Hello. Oi, gente. Olá. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Tudo bom com vocês? Pode entrar. Pode chegar. Oh, pode pode dela. Oh, gente, nossa. vocês estão gostando do nosso bordão? Eu tô gostando, amiga. Eu Será também. que eles estão gostando? Sim, com certeza. Eu não sou louca de não gostar. <laughs> se não gostarem, também deixa aí nos comentários e dá uma ideia melhor, né? Que a gente Sim. só aceita crítica se tiver um negócio melhor. <laughs> Aquelas... Se for pra criticar, <laughs> nem comenta. É, tô brincando. <laughs> gente, muito obrigada. Mais uma semana começando. Obrigada. Minha voz tá, tá boa aí, porque eu não tô quase me escutando. Ah, eu, eu ia falar isso. Eu falei, ah. Vocês estão tô... me escutando? Eu tô, pra mim não tá escutando, mãe, mas vai tudo bem. Mas tá tudo bem. Ah, Se então você tá. estão escutando bem, tá ótimo. É, bom, antes da gente começar a nossa entrevista. Ai, peraí, peraí, peraí. peraí, peraí. Puta <laughs> que pariu. <laughs> que suco. Gente, a gente foi. Tá bom, meu microfone mesmo? Tá. A gente foi. Já vou aí. <laughs> tá, fomos indicadas. O Ai, pod delas foi indicado hum. para. A categoria podcast nosso de cada dia no prêmio MTV Miau, miau gente! Mas, não, miau, hein? Miau! Miau! Oh, por favor! Por votem. favor, ajudem a gente! É tipo assim, a gente. Nossa, o que a gente vai fazer com o prêmio? Deixar ele aqui em cima. Não, assim. A gente vai ganhar 200 mil reais também vocês é pagar minha casa. Votem, não, tô brincando, não vai ter prêmio nenhum, Ô, mas gente, o prêmio. Vota! Só. Vota, por favor, oh, vota! Deus. Vamos deixar o link nos stories assim oh, é que delisca. acabar. A gente vai ganhar em nome de Jesus. Senhora, Bom, vamos lá. Vocês já sabem as regrinhas, né? Limitamos os, os superchats. Super chats. Para cinco publis a 200 reais e cinco perguntinhas a 10 reais. Então mandem aí no final a gente faz o nosso momento super chat e também se inscrevam no canal de Cortes que batemos 100 Batemos 100 mil, é gente. Estamos muito felizes. Oi, a gente bateu 400. Muito obrigada. A gente bateu 400 mil inscritos aqui que neste loucura. canal principal. A gente está assim, ó, sonhando, oh, sério. A gente não sabe nem alto. como agradecer. Vamos sonhar alto. E um tem milhão. o quê? Três meses, amiga? Três Sim, meses, três né? Meses. Cara. Vocês são demais, tô arrepiada. A gente podia dar uma meta, um milhão até o fim do ano. Nossa, mas tudo bom. A gente ah, pode sonhar ué, um pouco mais baixo, ué. né? É, não, mas sonhar alta, também. Então amiga tá que... bom, vamos que vamos. Um milhão até o fim do ano, é justo? Justo, justo. É justíssimo. justíssimo. Então vamos lá. <laughs> Ó, vamos? Bora? Vamos que interessa? Bora! Hoje estamos aqui com ela! Com ela maravilhosa! Fala, Lori! Calma, eu acho que... Fala de novo. Tá ouvindo? Agora ah, foi. Ai, meu Deus. Fala de novo, acho que o povo não escutou. Ai, tá... gente, eu tô toda animada de <laughs> estar tá aqui. Uma honra ter papo aqui com essas duas lindezas. <laughs> tô muito feliz. E obrigada pelo convite. A gente obrigada, que tá muito feliz. Bem. Obrigada por ter disponibilizado um tempinho vindo aqui. Sim. Porque a gente sabe que é correria, né? Essa vida de influenciador empresária. <laughs> Conte pra gente como que tá tudo, tudo. agora. Ai, gente, foi muita loucura, assim, esses últimos meses, né? Sim. A preparação pro programa... A vivência lá e o pós-programa. Quanto porque... tempo dura? Porque é, é gravado e depois é gravado. Que passa, né? É, eu fiquei. É, o tempo total do confinamento foram 42 dias. Gente, é bastante um tempo, tempo total, hein? É. Então eu cheguei, aí ainda tava passando o programa, né? Então a gente tem, não pode contar nada. É meio, ah, Você não contou nem pro, pro Breno, nada. Nem pro Breno? Sério? Nada, nada, eu não contei para ninguém, gente. Segredo, aí é, depois tem que assistir o programa. Calma aí. Ah, e aí você é já sim. sabia que você tinha sido a campeã ou não? Não. Não, não eu sabia é que eu estava na final só. Ah, e aí depois é a votação. Isso, é, a gente entendi. já sabia que seria votação, estava no nosso contrato e tudo, uhum. mas a gente só soube quem ia ganhar mesmo na hora, né? Não meu e e quando, quando que você recebeu o convite? Foi final de março. Nossa, do ano passado? Desse ano. Calma, Calma aí, quando foi o programa? Foi agora, eu começou... O primeiro episódio foi início de maio, dia 11 de maio. Nossa, Mas vocês você gravaram viu? quando? A gente começou a gravar final de abril. Pouco tempo, abril, então, para você nossa. se preparar. Eu me preparei assim, né? em 20 e poucos dias. Eu vi que você... Putz! É, as pessoas acharam um... que eu tava me preparando. Oh. Pois é. <laughs> ah, mas a Paula se preparou. Eu me preparei 20 dias. É pouco tempo pra caramba. Como que foi essa preparação? O que, que você fez? Bom, na verdade, assim, eu dividi o meu tempo. Porque quando surgiu o convite, foi. Eu falei, meu Deus, eu, eu tenho adoro. que. É, ninguém tá preparado pra viver no limite. Então eu falei, agora eu tenho que preparar 50% meu psicológico. E 50% meu físico, nesse tempo de 20 dias, que é o que eu tenho. Você topou na hora, quando te chamaram? Topei na hora. Na hora, nem falou, ai, será? Nada? Não. Ligaram não. e falou, ok, tô dentro. É, eu fiquei bem animada. Caramba. Fiquei mas... bem animada. Meu Deus do céu. Assim, é uma loucura você ficar animada pra isso, né? Porque não tem nada de bom, assim. Não... <laughs> Gente, não. <laughs> tá, conta. Aí você se preparou. Aí eu comecei a me preparar. 50% 50% do meu tempo eu me dedicava ao físico, 50% ao psicológico. Porque eu realmente achava que ia ser um estresse emocional muito grande. Com então, eu treinei com o Minotauro, eu treinei com o raio. eu peguei é, pessoas que tinham nomes grandes e, e estilos de treino que eu não tinha o hábito de fazer pra tentar movimentar o meu corpo de um jeito que eu não estava acostumada. Porque lá eu não sabia o que, que eu ia enfrentar. Sim. Então eu peguei é, atividades diferentes da minha rotina. Pra me estimular e também fiz um trabalho com uma terapeuta. para eu tentar, né? Tá mais tranquila, o assim, vamos falar. tá preparada. É. Ali, Focada né? também, né? É, porque, porque a gente tem que ter muito foco. O que, que é isso? Eu, no primeiro é. dia, falou ó, oh, gente, olha só. Obrigada. <laughs> é. Eu agradeço. <laughs> Cadê a minha escova de dente? <laughs> não primeiro... tem escova de dente? Não, não tinha escova de isso dente. Isso que eu queria saber. Não, tinha muita tipo coisa assim... que não tinha, né? Que a gente... eu não sabia. Tá. Né? Então e aí? a gente. E aí, Calma você, aí, você, que você pode sair? levar o quê? Como que, que você, como você fez sua mala? Eu levei uma mala desse tamanho, uma mala gigantesca, com milhares de roupas. Todas as roupas. Moletom, leg, não sei o que levei tudo. E eu ganhei uma mochila <laughs> pra entrar no programa, que tinha a roupa que eu entrei, só que não tava na mochila, que era um short, uma blusa, um biquíni. E dentro dessa mochila tinha dois tops, mais um biquíni, duas calcinhas e um macacão. Mais nada. E era só isso que você podia levar? Só. Então e... a mala que você fez. Todos. Ficou com Deus. Eles não, eles, eles não te falaram nada. Ah, ou eles só falaram, faça uma mala só pra te. É, eles pediram a mala, pediram um tanto de roupa. Normal, como, como você vai participar do programa, né? Então você leva, só que a mala ficou com Deus mesmo. No, no... Gente, eu juro, duas calcinhas, dois biquínis, dois tops, um short, uma blusa e um macacão. É isso. Ô, Paulo, passar... mas agora, curiosidade, eu não assisti, tá? Porque eu não assisto muita TV, porque uhum. eu tenho uma filha, né? Então é um pouco <laughs> complicado. É. Você lavava a calcinha onde, No mar? No rio? O que aquilo é que É, que faz? tinha um rio lá perto, a gente lavava no rio, só com água mesmo. Entendi. Tudo, Bacana. tudo era lavado só com água. Meu e assim, Deus. e no período menstrual, o que vocês faziam? Eu menstruei lá normalmente, mas a gente tinha absorvente, tinha tudo. Ai, mais. Eles, a produção. A higi... dos... É, tinha um tá. absorvente. Mas não tinha como fazer uma higiene muito adequada, né? Assim, lá não, não tinha higiene, gente. Era insalubre, era tudo pôr, comer tudo sujo. Hum. Porque então você tomava qual. banho no rio? É, tinha um riozinho, que não era um rio mesmo. Era um açude, não sei o nome. Não sei o nome. Mas era água parada. Então, assim, não é uma água corrente, limpa, transparente. Que leva, assim. É uma água que tem um cheiro, tipo, de planta morta, sabe? Um cheirinho, assim, sim, sim. de planta. Então, mas é o que tinha. Era maravilhoso pra gente, porque você não tinha nada. Sim. Então, dava pra, né, dar uma... Aonde que foi gravado? Ceará, interior do Ceará. Calor. E o calor. O danado. Sapecar, do mundo, tipo, de passar queimado, mal, assim. É, pressão muito quente, baixa tal. É os... quente. É porque é muito quente mesmo Sim. no Ceará. No... Gente, eu, eu tô. Você tá vendo minha boca aberta? Assim, <laughs> muito calor, gente. Foi uma loucura. E assim, é muito insalubre. É o que eu falei: não tem, não tem detergente, não tem sabonete, não tem desodorante, não tem escova de dente, não tem escova de cabelo, não tem nada. Então a gente fica assim mesmo o dia todo. E aí, vamos supor, eu fiz um arroz com sardinha, que era o claro que tinha no dia. A sardinha tem um óleo, ela tem uma gordura. Então, você cozinhou. Não tem como você lavar a panela. Você joga uma oh. água assim, deixa a panela lá. Também não tem onde guardar, né? Você deixa a panela lá no chão. No outro dia, <laughs> tem barata, tem perereca dentro da panela, <laughs> tem um monte de coisa. Aí, você joga a água assim, e Ferve, cozinha assim. Joga a água na mesma água, lá no riozinho que você toma o banho. É, pega a barata, come, é, já tá acostumado. <risos> <risos> Gente, eu tô completamente é chocada. Muito, é bem assim... Eu achei que a gente ia até adoecer, entendeu? Assim, ia adoecer é. mesmo por causa da sujeira. Tá e como que foi isso para você? Olha, eu achei muito isso para mim foi uma das partes mais difíceis a questão da higiene e dormir. A você dormia onde? né? Dormia cima. no chão mesmo, em cima de uma lona, igual lona de caminhão que é um tecido grosso, ela não é de plástico não, é um tecido bem grosso igual coloca em uhum. cima de areia assim de caminhão. Essa que a gente deitava no chão. E dormi em cima, não gente, tinha… Gente, mas você aparece cobra? Assim, eu cago de aparecia medo de cobra. Bicho ah, bicho lá. Cobra nunca apareceu, mas bichos aparecia. Tinha gente. mocego, tinha aranha, tinha escorpião, barata, sapo. Tá, mas e aí, vocês tinham uma preparação, tipo, um, um calçado especial? Uma, um... <risos> <risos> tá, tá, tá em choque. Pessoa maluca, gente. Ô, gente, ah, mas tá botando sua a gente vida foi em risco. Toda parametrada, assim, né? Com é. EPI e tudo. É. EPI. <laughs> Tinha, como que é, o. Repelente, nada. Repelente, eles deram. Ah, que deram Tinha muito mosquito? Tinha muito mosquito. Aff. Muito. De manhã e final de tarde, principalmente assim, muito mosquito mesmo. Eu vi Nossa. um episódio que vocês passaram perrengue numa chuva que foi. teve, né? cara Gente, é Foi a pior noite da minha vida. Disparado o que aconteceu? Assim. Eu não vi. Porque foi assim, eu fui preparada para calor, né? Todo uhum. mundo vai pro Nordeste, um sol, calor e tudo. Não, não é que você foi preparado, te deram uma mochilinha, amor. É, <laughs> Eles te prepararam pro calor, não foi você que se preparou. <laughs> Eu devia ter trazido, né? Foi boba. Gente, ah, eu queria essa mochila? Sim, tinha várias coisas Boiei. Ah, gente, se não ficasse com uma mochila também, né? É, não, gente. <laughs> só ficou a dignidade e a mochila mais <laughs> E o prêmio, né, amores? Ah, é. O prêmio veio. Quanto <laughs> veio, foi né? o prêmio? 500 <laughs> mil. O prêmio veio, não. Li livre de imposto? Não. Não. Livre de imposto. Não. Sério? Sim, o prêmio Ai, que é, que é o prêmio mesmo. É. Ai, que hum. sonho. Mas o dia da chuva foi assim. A hum. é, noite. Lá pra... Ah, o tempo lá parecia tipo. No, tipo é, Como chama? Gente. Deserto. Que Deserto. é muito calor de dia ah, e frio de noite. noite. Então a gente sentia frio à noite. Ah. E estava chovendo, então choveu vários dias. E a gente não tinha como se proteger da chuva. Porque só tinha essas roupinhas, né? E o teto que tinha lá era de folhas. Então molhava tudo Exato. lá dentro. A folha não segura a chuva. Teve um dia que choveu muito forte e muitas horas. E chuva com vento. Então, eu não tinha roupa, porque minha roupa estava toda ensopada. Eu fiquei com o um biquíni na chuva, no frio. Os meninos todos também, ninguém tinha roupa, não, não tinha nada. E ventando e muita chuva, gente, era assim, ó, de tremer horas e horas e horas. Eu cheguei a delirar de frio, hum. delirar mesmo. Teve uma hora que eu sentei no chão. E eu não sabia se eu tava dormindo, se eu tava acordada, se eu tava, cheguei a delirar de frio, frio, frio mesmo. E a produção não faz nada, vamos aí ver chegou... vocês sofrendo lá. fala, deixa. É, assim. é a gente ficou muito, chegou a, a... precisou de atendimento médico nesse ah. dia, porque os meninos tiveram hipotermia, foi gente. uma coisa meio meio over assim. E aí sim, quando era quase de manhã chegou Aqui. uma manta térmica e um... uma jaquetinha corta-vento. Não é porque ah. ah, que incrível! uma jaquetinha quarta <laughs> corta-vento, amor. Depois de passar a noite Olha que demais esse presente. É verdade! É verdade, eu juro. Eu tô completamente encho. Gente, eu não poderia ser da, da produção desse programa eu nunca falar, gente, os meninos estão morrendo ali de frio, pelo amor de Deus, pra tá é. casar com a mantinha. Juro. Eu, a alta. Gente, e aí a gente foi dormir logo de manhã, já era de manhã. Depois ficou a noite inteira em pé acordado de frio, não tinha jeito. E nem se, entra, e se entrasse no rio, assim, alguns horários a gente não podia ir. Então, ah. o Rio, assim, porque a produção tinha que ir gravando, né? Então, não dá para você sair ah, tô indo lá no Rio, gente. Tchau. Não dá. Então tudo é realmente gravado, não uhum. tem nenhum momento que você fica assim, vou fazer o que eu quero, sair. Oh, agora eu tenho uma dúvida, é aquela coisa que tipo você tá ali, não sei o que, e vem a câmera na sua cara? É, tem, é igual o Big Brother também, tem câmeras posicionadas, ah, tá. mas também tem momento que tem o cameraman mesmo filmando. Tipo, você tá contando uma fofoquinha ali, é. vem, você já é, porque aí você dá já aquela fica coisa meio hum, né? Eu hum, é. vou falar, deixa pra lá, depois eu te falo. Era <laughs> é, nada, nada importante não. <laughs> não, mas a gente tem que agir naturalmente, né? Sim. Aí você já, você já Costuma, sabe, né? é, isso aí a gente também é ignorava. Você tá tão envolvido com outras coisas que parece que a pessoa também é... Tipo, caguei pra é, pessoa. É, você tá é. nem ali, você tá Tanto problema que você tá passando. Gente, Ô, gente eu juro. Foi, foi, a, foi a experiência mais legal e a pior ao mesmo tempo. Entendeu? Eu, que eu já vivi. Eu imagino. Foi muita maluquice. Eu perdi... O tempo de gravação foi mais ou menos 30 dias. Que teve o confinamento uhum. antes e o tempo de gravação. Eu perdi 6 quilos nesse tempo. Assim, meu pro Deus. Pro meu peso, é mais de 10% do meu peso. Então, é, é um... É um, é um uma número perda, alto, né, ó, óbvio. Pelo, pelo tempo. Ô, oh, mas e aí, como é que era a... Ô, a... oh, gente, eu tô muito chocada. Pera aí. <laughs> Calma aí. E aí, onde que ficava guardada a comida? Como é que vocês... Não, a comida vinha em saquinhos. E aí, ela ficava nesse mesmo saquinho que ela veio. Não tem armário, né? Não tem. Um... Tá, e aí vocês uma faziam. Geladeira. É uma geladeira. não tem nada. E o fogo, vocês tinham que fazer o fogo. É, a gente fazia o fogo. A gente fazia o fogo. Como a nossa equipe tinha ganhado a primeira prova, a gente ganhou um prêmio, que era uma grelha. Então a gente conseguiu fazer. <laughs> Olha o prêmio que é. fudeu. Eu tô me imaginando nesse lugar. Eu falo, não. Não. É, não, não Meu era fácil. Deus não. do céu. Então a gente fazia um buraco, fazia o fogo, colocava a grelha em cima e aí cozinhava ali. Só que tinha que ficar abastecendo o fogo. Era ruim porque às vezes dava uma labareda, um, um fogaréu, de repente, um foguinho. Nada. Aí o um fogão, um foguinho. É uma coisa. E eu amo cozinhar, mas. E quem que teve <laughs> a ideia de cavar o um buraco? Alguém Alguém teve a ideia? Ou... Foi? Não, não lembro. Foi uma coisa meio. É pro fogo não apagar tão fácil. Um O anime. vento, é. <laughs> Sabe? Não teve alguém? Eu vou cavar um buraco. Sim. Porque não. E... Pelo que eu vi, você foi super elogiada, assim, por ser meio que a líder do, do grupo, né? Você sempre teve esse, esse é, espírito de liderança, assim? É, ou... eu acho assim, eu sou ex-atleta. Eu fui atleta profissional um tempo da minha vida. Mas é? já tem 10 anos isso, gente. Já passou muito tempo. De é, quê? Joguei vôlei. Nossa! Joguei superliga, joguei tudo. Jogava de líbero. Foi são, muitas meninas do vôlei amam o que esporte Que legal, inclusive. eu não sabia disso. É. O é que vôlei. fica. Na defesa, é um que tem a blusa diferente. Diferente. Ai, é. chique, né? Chique, é. É difícil, putz, é, Poxa, tem é que difícil se tacar no chão é. pra pegar as bolas. É, é legal. uma posição meio ingrata, mas eu amava, eu amava. Calma, você jogou Superliga? Como assim? Joguei. Hein? Superliga. De vôlei. Do... É, amores. Tô chocada. Gente, é a aqui. mulher faz tudo, amor. Pelo amor de Deus! <laughs> Mas já faz tempo. Eu parei de jogar com meus 22. Eu tenho 32 hoje. Então já 21 para 22. Gente, então que você não tempo. passa assim. Onde te colocar, você sobrevive. Eu sobre... Agora, depois do limite eu, <laughs> eu sobrevivo. Não morro fácil, não. Eu já falei pro Breno, vou morrer viúva. <risos> <risos> certeza, certeza que ele vai antes. Absoluto. Ai, <laughs> <laughs> dois vai ir, mas ele vai primeiro é, mas eu, eu assim o esporte traz para todo mundo tanto que eu sou super a favor do esporte na infância, na adolescência pra formação da pessoa mesmo, então você aprende a conviver com vários outros tipos de pessoas de diversas classes, cores, de todo mundo né, o esporte ele é democrático, uhum. até certo ponto, vamos falar assim. É, você aprende o espírito de liderança, você aprende a respeitar a hierarquia, é, disciplina, horário. Então, isso me ajudou muito na minha vida, o esporte. Então, com certeza, principalmente a posição que eu tinha, que era de Libra, que a gente coordena ali o fundo de quadra, ela dá para você uma experiência com relação à liderança e também, talvez, é, de entendimento de dinâmica de jogo, uma expertise um pouquinho... Isso é uma coisa que veio da minha formação. Eu não trabalhei isso para entrar lá. Então, eu acho que o esporte, é, isso o esporte traz para todo mundo que, que pratica. Então, e perceberam lá também, né? Na, na é, equipe, o Viegas que comentou. É... Falou, ah, seria legal, porque as provas, gente, elas eram um circuito. Uhum. A maioria, tinham muitos circuitos. E eram muitas etapas. E cada etapa tinha uma função, cada etapa tinha que ser uma pessoa, tinha que colocar o pé em cima daqui, pular ali. E, às vezes, alguns integrantes do grupo falam, gente, eu entendi nada, o que, que é para eu fazer? <laughs> eu. eu só sei até o, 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 o obstáculo 2, dali para frente eu não lembro mais nada, o que, que eu tenho que fazer? E eu, como eu já participei, né como eu sou ex-atleta, às vezes eu tinha um pouco de facilidade de compreensão da dinâmica da prova. Então, muita gente me perguntava lá na hora, ah, e agora, o que, que eu tenho que fazer? E eu conseguia entender isso aí com mais facilidade. Aí eu acho que surgiu essa ideia, assim, ah, lá na hora, não dentro do acampamento em si, mas eu acho que mais ali na hora da dinâmica da prova mesmo, de ajudar a desenhar qual que seria o percurso e tirar dúvidas. Então foi, foi bem legal. Gente, imagina, ela jamais imaginou que uhum. o, o, o vôlei isso do esporte ia, ia ajudar, né, no limite, Nunca. cara. Olha só loucura. Não, eu nem imaginava que ia participar disso, né, gente? Pelo amor de Deus. <laughs> nem quando me convidaram. Eu falei, gente, eu até falei, e fazia Será? muito tempo, né, que não tinha o No Limite. Fazia. Então, você não tinha muito. Você assistiu? Eu tentei assistir alguns episódios no YouTube. Uhum. Não é... tinha muito, né? Não. não. Assim, tem uns. É, aleatório. Não tem uma... Igual você pega uma série e vai assistir do Sim. início ao fim pra entender como é, é que vai ser. É, quando anunciaram do No Limite, né? Esse novo, eu falei, ah, vamos, vamos ver dos outros como... Como foi e tal, eu não achei nada também. Achei é. só, tipo, aqueles episódios ai, do olho da. Do é, cabra. então, são episódios isso, bem específicos. Bem, é. Mas vamos falar desse olho. Como <laughs> é que foi que você foi participar desse negócio de comer esses? Foi, eu ganhei a prova da comida. É, puta <laughs> que pariu. Aqui, Ô, gente, <laughs> me perdoe, eu não sei o que acontece rápido. comigo, eu não fui feita pra isso. Tem gente que foi feita com a natureza, eu não fui. Não, mas <laughs> eu. Eu prefiro aí, concreto. Isso, vou falar sabe? pra você. Ninguém, isso aí foi uma coisa que ninguém tava preparado, não. Porque eu, eu preparei, óbvio, que a prova da comida era a prova mais icônica do programa. Sim. Todo mundo sabe, olho de cabra aí já tinha visto testículo de bode cérebro de boi etc aí eu tava preparado para muitas coisas assim né exóticas crua tal falei beleza Ui, arrepiei. quando chegou lá é, não você já fica assim mas você fala não vai chegar eu imagino outra coisa eu boto mastigo em engulo. quando chegou lá primeiro prato que tinha era uma tipo uma minhoca com uma larva viva e era um montinho não era uma, né? Era umas seis, né? É, era umas seis larvinhas. E você tem que comer, pra, pra, pra cumprir a prova, tem que comer tudo? Tudo. E ela era viva. Aí eu falei assim: ai, ah, meu Deus do céu, comer uma coisa viva aqui, assim, né? Do nada. Eu falei, ah, <laughs> Eu podia <laughs> tá estar entrando de não. boa. E o que... Eu <laughs> vim me enfiar nesse negócio. E o que pra me comer mais assim? Quando eu usava, que você tem que pegar e colocar na boca, né? Óbvio. Quando eu fui pegar, eu achei, ah, essa minhoquinha meio mole aqui, né? Coitada, eu vou, vou pegar. Ela não, ela não é uma mole. Ela enrosca, assim, ela dá uma... Faz, enrosca... Um... Isso, então na hora que eu peguei, elas pularam enrolar enrolaram. Eu tomei um susto, eu até larguei umas assim, porque na primeira... Coloquei um pouco na boca, catei as que caíram na mesa, comi. Então eu tive que comer de duas vezes. Essa primeira aí, porque qual eu qual assustei. Qual que é o gosto? Essa aí, não, não deixa eu tentar pensar um gosto aqui, gente. Mas calma aí, aí você mastigou? Assim? Eu tem, que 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 te mastigar, vi... tem que mastigar, tem que mastigar, engolir tudo e mostrar. Ah, não tem mais nada. Gente... Imagina, imagina ela viva descendo. Então, eu ficava Não. imaginando isso. <laughs> eu juro. Cara, eu é, não, não, é, não, não acham que eu sou a pessoa mais nojenta do mundo. Mas é porque eu sou muito preocupada com saúde, sabe? Então, uhum. eu acho que eu, num lugar desse, eu pensaria, tipo assim, eu vou morrer? Não, eu pensei, assim, não mas não eu, que acho eu que... Morrer, mas que eu ia adoecer, certeza. <laughs> mas acho que esses bichos não são… Eles pegam ali da terra Não, e não é, colocam. deve ser de… Deve bicho ser... assim, de é. cativeiro, vamos falar é. assim. Não sei se é essa não sei palavra se é correta. É... Também não sei. Mas é, deve ser um criadouro, né? Então, eu comi essa primeira etapa, todo mundo comeu. Aí, chegou a segunda etapa, quando abriu… Essa aí não tinha condições, ela tinha duas Baratas, vivas também. Ah, não, não, não. não. Uhum. Desse tamanho assim, ó. Baratas de Madagascar, que são aquelas maiores. Elas são maiores e ela tem uma casca dura, parecendo de besouro. Ela é desse tamanho. Não tô exagerando, não. É a maior barata que eu já vi na vida, gente. Porque a outra, sim, que a gente já não gosta muito dela, né? Ela é mais fininha, assim, menorzinha, <laughs> né, gente? Ela anda aí, você dá uma chinelada nela, ela morre. Já tá mais acostumado também ah, com a gente. você podia dar a barata, oi, né? Né? Você já, tipo assim, tá mais familiarizado. O dia da oi. Essa <laughs> Juro, ela é gigantesca. Duas ainda? Duas, duas, duas. Duas. E aí, você morde e sai alguma coisa, assim? Ah, sai, líquido, sai um o líquido. Ela é amarga. Essa ela, ela tem um gostinho amargo, assim. E ela, é, e ela gruda. No, e ela tem uma hum. patinha, assim, igual uma de, de besouro. Tipo um besouro. É uma mistura, acho, de besouro com hum. barata, gente. Ela gruda, assim, ó, em você. Quando você pega ela, ela gruda, mas ela não quer... Quando você vai morder, é a pior coisa que tem, vai gente. Vai grudar na língua. É que ah. não tem uma água! <laughs> Não tem uma água para você tomar e descer a coisa. Uhum. Não tem, é na saliva. Só que a boca seca, né? Porque é horrível. Ofa. Então você fica mastigando aquela casca dura, aquela gosma. Aí você costangula uma e tem a outra andando lá no copinho. Você fala assim, ô, oh, senhor. Ô, oh, Glória. Então, agora é você, né, querido? Não tem outra. <laughs> você me desculpa. Olho <laughs> do Acho que vai. Não tenho que fazer. Olha. Tem nossa, ah, eu... juro, juro. Essa e aí a depois... pior experiência. Aí depois veio o olho de cabra. Então começou a três. É tranquilo. Aí depois veio o olho de cabra. É, depois... Gente, não bastava ser só a minhoca, só a barata, só o olho? Não, não é, mamãe, isso, tem mais. um montinho de minhoca, duas baratas e três olhos de cabra. Três, três. três olhos de... Cada um tinha que comer três. Cada um tinha que comer três. O olho foi de boa demais, gente. Eu depois tava que eu comi né? aquela... Isso! Falei coisa maravilhosa. Ele tá olhando aqui pra mim? Tá! <laughs> Literalmente. Literalmente, mas eu... Eu, já tá morta, só o olho, o bicho não tá inteiro aqui, entendeu? Não, foi tranquilo demais. O olho eu comi assim, ó, em segundos. Mas não é duro? Ele é duro. Eu vi que muita gente teve dificuldade de morder, né? É. Ficava se batendo. Quantas Tentando... pessoas foram? Foram, eu acho que, que tinham sete de... pessoas. E todos comeram tudo? Todos comeram tudo. A prova foi muito legal. Foi uma prova muito legal. Todo mundo tava muito determinado, eu acho, né? A fazer a prova, a ganhar, todo mundo tava levando muito a Sim. sério o programa. Então todo mundo foi muito bem. Muito bem na prova mesmo. Meu Deus! Foi muito legal. Foi mais legal do que eu imaginava, assim. Porque você Sim. podia simplesmente desistir, você não era obrigada a comer. Aí você tava eliminado da prova, que valia imunidade. Então você podia falar assim: ah, não, essa barata aqui, filho. Seria imunidade pro seu grupo, né? Não, individual. Ah individual. E era um momento importante da imunidade, assim, já tava mais na reta final Sim. do programa, né? Gente, o prêmio do No Limite devia ser mais que do BBB. Não, eu <laughs> também acho. Um milhão deveria ser, porque é um perrengue, juro Nossa. por Deus, assim, é... Quem fala, ah, Big Brother difícil, é difícil, é estressante e tal, mas é conforto, gente, é lazer, você tá numa cama confortável, cobertor, ar-condicionado, festas. Você tá com sua maquiagem, suas roupas, você se arruma, você se vê no espelho, lá não tem nem espelho. Então, assim, você tem várias coisas que tem uma academia, tem uma piscina, você tá Sim. limpinho. Sim, é, Acho não, que lá que você é. deixa a vaidade de lado. Não, não eu, tem eu nem Já nem peguei como. total. Tem já peguei ser. total. Não tava nem preocupada com isso. Zero, eu esqueci de vaidade, entendeu? E eu gosto de me arrumar, eu me cuido, né? Eu gosto de me produzir e ah, tal. você se entregou. Falei, é, só foi só isso. Foi. Eu falei, tchau. Merecido, não... viu? É. Não, a Guerreira. Parabéns, sério. Ai, A mulher foi mal. guerreira. Não, foi legal. E aí, depois do Olho de Cabra, teve. Teve o shot. É. De álcool. Aquelas. Não, ah! sonho, se fosse. Quem dera, eu tô. Não, e eu tô meio que. Acho que foram nove, nem lembro. Acho que foram. Eu não sei também, foram... mas foram vários. Teve um que. Ô, gente, calma aí, ainda não acabou. Não, não. Amores, teve um, um shot. Meu Deus do céu. Que <laughs> um shot. do cru com o boldo. Oi <laughs> oh, tá, tá, fica louco. Ô, gente, é. eu tô quase vomitando aqui. <laughs> é sério. E ele era Inclusive, grosso. Pode entrar aqui já com um shot. A misericórdia. Andava... Olha, eu, olha, eu sou a juíza, viu? Pelo amor de Deus, <laughs> a minha cota de jogo de água já foi. Já. Chega. Isso não fez mal pra você? Você de... acredita que eu não passei nenhum mal, não tive diarreia, não tive nada, não vomitei. Foi maravilhosa, gente. Aproveitei que tinha pouca comida, aquilo lá já deu umas tanchinhas. E uma... aí, cê, cê, onde vocês <laughs> iam no banheiro? Ah, o banheiro era um buraco, assim, cavado no, na areia. E pra limpar? Não, tinha papel. Tinha papel. Ah, que bom. Papel tinha. Mas era de cócoras mesmo, assim, equilibrando. Porque não, é a céu aberto mesmo. Era no meio lado do nada, gente. Lá no, no meio da duna, lá do lado de uma árvore. Aí tinha que ficar agachada, assim, ó. Vai, vai. Ah, bom, pelo menos já, já treina a perna, Já né? treina a trend do TikTok. É. Isso era? Caraca! <laughs> tá. Meu Paola, Deus! Paula, foram 30 dias, né? De gravação. É, mais ou menos 30 e dias. Todos os dias teve prova. Todos, acho que teve dois dias que não teve nada, que foi folga. Mas ah, o resto uf. todo. Nossa, que delícia. Foi uma folgona, né? Boa assim. Gostoso. Deu né? é, lá na lona, gente. Na é, lona. Todos os dias tinha prova, tá? Não tinha folga, assim, Sim. Ah, gravou. E tem gente que jura que a gente dormia no hotel, tá? Que pô, achava que a gente ia lá, gravava, voltava. Duas Do horinhas. Dormia no hotel, ficava de boa no hotel. Não sei o que de outras pessoas. Falaram isso? Ai, ah, falaram. tem gente que acha que. Assim, qual o propósito que a emissora ia fazer isso? Nenhum, né? Não faz Nenhum. sentido que ele quer que você esteja lá no Gente, o nome não, já disse. Não tinha a gente colar o dia inteiro, dia e noite, todos os dias, sem sair de lá para nada. Ô, Paula, e agora, falando de você como pessoa, assim, que que, que que mudou? Uh, o que mudou? Foi um divisor de águas assim, na foi. sua vida, você antes e você depois? Foi. É, primeiro, eu acho que a questão da vaidade foi uma coisa que eu, eu hoje enxergo com outros olhos, entendeu? Eu vejo quanto que, assim, é importante a gente se cuidar para o nosso bem-estar ou para nossa autoestima e tudo. Principalmente a mulher, eu acho que a gente é mais... A gente gosta de estar, tá, às vezes, bonita. Mas que a gente também pode é, se permitir e se sentir bonita com menos, também, às vezes. Não ser tão refém de estar tá sempre produzida que a gente vai estar tá bonita do mesmo jeito, entendeu? Então, assim, é uma beleza natural. Eu consegui apreciar mais uma beleza menos montada. Interior, né? Uma beleza é... interior. E... Uhum. A questão da comida não foi uma dificuldade, mas o sono eu também aprendi a valorizar mais o meu sono. Porque a gente dormia lá, eu tive alergia à lona, porque não tinha roupa, né? Então, dormia só com aquela mesma roupa que ficou o dia inteiro. E a pele com a areia e a lona, às Nossa. vezes a lona estava úmida, me dava ferida, assim, machucado, e... é, tipo um ralado. Então, eu dormia muito mal, e todos os dias, né? Desde o primeiro dia até o último. Então, assim, o meu sono, eu sei quanto é importante a gente se cuidar, cuidar da saúde, a higiene... É, o limite de convivência com as pessoas quando você tá em uma situação extrema como que você consegue ter mais compaixão sabia assim hum. pela, pelo outro mesmo você estando jogando contra é porque a não des... teve muita briga né não, tipo não teve, era não. uma era uma realmente parece que todo mundo quer se ajudar né é porque tá todo mundo na... lascado né vamos falar tá todo mundo na merda então tipo um ajuda o outro é uma questão mesmo assim de, de... Colaboração mesmo. É muito Empatia, legal. Né? Né? Empatia, né? É Por mais que seja uma disputa, claro que ninguém tá querendo passar esse para pra perder pra deixar o outro ganhar no safra. Pode ir, querido, Você vai ganhar. Não, né? Também Sim. não. Mas eu digo assim, de, de, de ajudar um ao outro mesmo. Não, foi uma experiência. E de superação. Acho que a gente acha que a gente não dá conta das coisas. Sim. Ah, igual. Ah, eu não queria comer. Se chegasse lá, você ia comer? Você ia comer. Você ia comer. Eu nunca... Você acha que eu vou comer barata, gente? Tá louca? Amor, não... Não, acho como que a barata tata, não. Você é doida a tata, ela nem... Toparia participar, é, não eu toparia não <laughs> Não, amor Ia ligar ela falar, oi, tudo bom? Não, não, é melhor não Sério? Sério. Não tenho coragem essas coisas, gente. Sou medrosa pra tudo. Depois, eu acho que depois que vira mãe, fica mais medrosa ai, ainda, sabe? Eu tenho medo tá. de tudo. Tudo, tudo, tudo. Tipo, não, não, pelo amor de Deus. Vou lá arriscar minha vida, deixar minha filha sem mãe. Não vou, amor. fica é. em casa. Deixa minha filha sem mãe. Sério, Deixa tudo mãe. eu penso isso. Tipo, ai, meu Deus. Sabe? É, magia. Eu acho que a gente fica muito mais cautelosa. Não medrosa e uhum. tal. Porque eu, eu me considero, assim, bem corajosa até certo ponto. Mas essa questão de natureza, de de Eu tenho muito medo de bichos. Eu acho que a gente invade muito o lugar, da... a natureza, sabe? Acho que o homem é... Vai... é muito invasivo nisso. Então, eu tenho muito medo do, que... do... do retorno, entendeu? É, lá tinha... lá tinha muito bicho. Muito bicho mesmo. Cê... Nesse sentido, se você tem medo, você não ia gostar, não. É. A Jéssica também tem medo, ela também não... não ia muito. Sapo, ela morre de medo. Eu não, eu não... Eu não tenho tanto ah. problema, não. Sim. Mas eu acho que a superação, principalmente entre as meninas também, foi uma coisa muito importante, assim. Porque a gente é colocada à prova, né? É, são. Provas que exigem força, resistência, agilidade, etc. E sempre é colocado assim. Nas outras edições, é, já teve mulheres que ganharam também? Já. a Elaine um mesmo momento. ganhou. Eu lembro mais da Elaine. Foi bem marcante, assim, porque ela não tinha um físico atlético, ela, né, ela foi. Ela ganhou por merecimento e por também... Ela fez um bom jogo. Além dela ir bem nas provas, ela ganhou a prova final. Se eu não, não lembro como foi a prova final. Mas ela também tinha um bom convívio de grupo. Uhum. Tem gente que acha que é só a prova, mas não é. O jogo, ele é mais complexo do que parece, né? Você tem que jogar em equipe... Você tá jogando dentro de um grupo, mas ao mesmo tempo, depois aquele grupo vai desfazer e você vai jogar contra. contra. Então, você tem que fazer aliados dentro do grupo. Você tem que cuidar das pessoas ali, para elas não quererem votar te em você. Votar então, você tem que ser proativo dentro do grupo. Você tem que ir bem na prova, porque se você não for bem, você não ajuda o seu grupo. Seu grupo pode querer te tirar. Então, assim, tem vários... É, várias frentes. Vários pilares. É, que Entendi. o jogo precisa para correr de uma forma legal entendeu então você tem que pensar estrategicamente em tudo em quem você vai votar se essa pessoa é uma pessoa forte se ela não é Eu se imagino. é se ela vai votar em você futuramente ou não hum. que às vezes ela nem é uma pessoa forte mas se ela vota em você é um risco para uh -huh. ela te tirar então é melhor você tentar tirar ela como que funcionavam as votações assim de... Ai. Normal, porque Normal. Ia, era o grupo que perdia, isso, né? o grupo ia que, que perdia votação. ia pro portal, chegava no portal era uma votação é, individual igual o do confessionário, você vai lá e faz uhum. o seu voto e depois conta os votos e quem tiver mais voto é eliminado. Não, digo, vocês conversavam antes quem queria. Uai, é assim, eu conversava. Tá. Eu conversava. Eu tava tentando fazer o jogo para mim, né? Uhum, <laughs> ó, óbvio. pro meu lado. Então eu conversava de jogo sim. Tinha gente que preferia não conversar. Mas eu conversava, conversava com as pessoas que eram meus aliados também, Sim. né? Não conversava com todo mundo, porque você também vai expor seu jogo pra todo não mundo dá, não né? dá. Então eu conversei com aquelas pessoas que eu achava que ia estar do meu lado. Uhum. Em algum momento você achou que você ia chegar na, na, na final, assim? Desde o primeiro dia que eu cheguei, eu, só, eu nunca achei que era impossível, não. Oi? É porque senão nem vai, né, gente? Assim, se você acha que você não tem chance de ir pra final, eu nem participo. Ainda mas não mais um nenhum... programa assim, né, que é mais Não, se eu acho que eu não tenho chance, eu não, não entro no programa. Nossa, mas demais, porque a gente duvida da gente, né? Tantas é. vezes a gente coloca em prova a nossa nossa capacidade, hum, né, sim. de tudo, então assim que bom que, que acho que isso deve ter servido também de motivação. De motivação, de agora isso de também é, por exemplo, nem sempre é bem visto, porque teve uma entrevista que eu dei lá, me perguntaram assim: "Você se sente uma jogadora forte?" Falei, eu me acho uma competidora forte. Eu acho que eu tô indo bem nas provas. Eu acho que eu tenho um bom convívio aqui no grupo. Então, eu me acho forte aqui dentro do grupo e tal. Pronto. Aí, eu já era soberba, já tava me hum, achando. você não ah. pode... A gente recebe essa crítica de outras mulheres também. Você Opa. não pode ter uma autocrítica. Se você está indo bem, qual é o problema... De você falar assim, poxa, eu tô indo eu tô bem. tô mandando bem, é lógico. Entendeu? Não tem problema. Isso não significa que você é soberbo, porque você perdeu a humildade. Você tem que ter uma autocrítica, entendeu? Tipo, uhum. poxa, eu tô fazendo um bom trabalho, ou não, posso melhorar nisso. Eu acho que não tá. Saber reconhecer, né, é. também, que é isso? Vai ficar lá se ralando todo. Não, pra talvez não... eu. Ai, não, não tô achando que eu tô indo bem, você tá lá acertando tudo. Ah, não, não sei. Não, não faz de som, né? Se você <laughs> tá indo bem no negócio, fala, gente, não tem problema nenhum. Então eu fui, às vezes, um pouquinho criticada nessa época, falar, a Paula tá se achando. Não tava me achando. Eu estava indo bem realmente, Sim. entendeu? Tá, e a sua família te apoiou quando você? Quando você falou que ia, como é que foi isso? Assim, a experiência do Big Brother foi muito traumática pra minha família com relação à internet. Por quê? Porque a gente era mais é, dentro d'água, assim, bem bobo com a internet. Eu tinha lá, sei lá, dois mil seguidores. Uma... Quando você entrou no BBB, você ainda morava em Minas? Morava em Belo Horizonte, tudo. Uhum. Eu não era uma pessoa online, virtual, ah. nem nada. Eu tinha poucos amigos e tudo. Não gerava conteúdos, não... não era nada disso. Então, quando eu entrei, eu entrei muito boba. Eu deixei a minha rede social com meu pai, com minha mãe, com duas amigas e só. E minha irmã de 14 anos, na época. Não tinha assessoria, não tinha agência, não tinha nada, gente. Meu pai, que sabia menos que eu ainda da internet. Minha mãe estava cuidando da minha rede social. Então, o Big Brother, ele dá um... Um bafafá, torcidas. Né? E uhum. é muito ataque que a gente recebe na época, enquanto a gente tá lá e assim que a gente sai. Então, minha família ficou meio traumatizada. Assim, meu Deus do céu. Aí, quando eu falei que eu ia participar de outro reality, eles ficaram meio assim, ai. É, mais uma vez eu falei: não, mas vocês não vão precisar passar É uma por, né? equipe agora. É, agora Dessa então vez a gente, vez a gente bem vai deixar bem, bonitinho. Tudo bonitinho. E também não era um programa, ele é uma dinâmica diferente. Não tem o pay per view. Hum. Né? Passa uma vez na semana, o programa é gravado. Então, até o público estranhou isso de uma certa forma porque Sim. eles queriam mais conteúdo mas não é um programa de diário não é um programa né, online uhum. ele é gravado então é, eles sentiram essa falta porque estão muito acostumados com o formato do Big Brother e foi logo em seguida né foi logo em seguida foi. acabou a gente começou, começou na semana seguinte é foi no, no Big Brother que eles estavam anunciando foi, né foi foi então assim foi para eles eles super me apoiaram eles acharam que era minha cara o programa eles tinham só esse medo da internet mas, como eles não tiveram que participar dessa vez, nem nada, eles falaram: você está preparada? Porque a gente recebe ataque do mesmo jeito, em Sim. menor volume. Óbvio que o Big Brother é outro padrão de, de público, audiência, é, de audiência, é. etc. Uhum. Mas eu falei: não, para mim eu estou tranquila, já, já, já fiz meus tratamentos psiquiátricos <laughs> todos que eu tinha, <laughs> fiz mesmo. Quando eu tive crise de ansiedade, qualquer coisa. Então agora eu ah, já tô sim. sabendo lidar bem de boa. Falei, não, tô, pô, posso participar. Essa crise que você teve foi por conta do Big Brother? Foi. Foi por, Quando por conta do Big você brother. Uhum. É porque as pessoas atacavam, igual eu falei, as pessoas atacavam minha irmã, de 14 anos na época, meu, meu pai, minha mãe. Entra lá na rede da minha mãe, xinga minha mãe. Então, assim. E eu também era uma cobrança de uma coisa que eu não sabia fazer, eu não sabia ser. É, digital influencer eu não sabia ser blogueira eu não sabia nada disso gente eu não Mas sabia por que que chegavam e criticavam porque eles queriam que você postasse a foto de blogueira ah, e não cara? a foto eu aqui ah tirava uma selfie e postava tipo assim Ai, gente. e tinha os horários esse horário que você posta não vai dar engajamento era uma como coisa assim? como assim a cobrança do público uh -huh. <laughs> oi tudo bom amor <laughs> Eu tô então, chocada. Eu gosto de beijando do cachorro. Por isso que eu perguntei, porque assim, eu não, não vi nada, assim, que pudesse ter tido algo. Polêmico. É, sobre você, não. assim, pra tô te criticar. Eu chocada que essa é, esse é, que é o ataque. Fiquei, Tem assim? vários tipos de ataque, né? Assim, eu recebi alguns haters, né, de, do meu relacionamento lá no Big Brother. Nesse tá. aqui eu não. Nesse era um povo criticando, igual eu te falei. Ai, tá se achando. Ah, é. Mas isso aí eu ignoro. Agora, quando foi o Big Brother, foi uma coisa mais. Tive alguns haters, mas assim, quando você sai, a sua própria torcida, que quer que você bombe, que quer que você. Ah, existe uma cobrança de você ser perfeito, de você estar. Tá arrumada, de você tá com look de blogueira, você tá com foto, não sei o quê. Várias coisas que eu nem sabia, de horário, de engajamento, sabia nada, gente. Sabia nada, nada, nada. Então, assim, foi uma cobrança. Mas, querendo não, aquilo gera uma ansiedade, porque é, é cobrança irmão. de todos os de lados. Todos. É, é você se cobrando, uhum. porque, o que, que eu faço agora? Nunca fiz isso. A sua família também, para onde eu vou? A galera cobrando que você... Se... Nossa, gente, muito difícil. Foi, e ainda os ataques. Então, tipo assim, eu tive uma crise de ansiedade que eu tive que fazer uma terapia, eu tive que fazer tratamento com um psiquiatra, Tomar o meu medicamento, tudo certinho, para eu poder passar por isso. Assim, falei: não, aí Eu Tô sempre loucura. fui uma mulher independente, eu resolvo as minhas coisas, eu sei o que é melhor para mim. Eu tenho que colocar um limite nisso, entendeu? Tipo, se eu não quiser postar no horário que dá o melhor engajamento, eu não vou. vou postar, sei lá, duas horas da manhã. E quem vai perder com isso é você e não é. ele, está tudo bem. Você que vai assumir é. essa consequência. Sim, porque a minha rede também é pessoal. Sim. Não é só uma rede de trabalho. Eu não, eu não consigo transformar a minha rede em ser. 100% comercial. Não, eu sou muito real. Então, assim, se eu tô numa festa, sei lá, nem tá tendo festa. Se eu tô é, no aniversário de alguém, ou lá em casa, com o Breno, num momento gostoso, eu acho legal, eu quero tirar uma foto. E quero compartilhar aquele momento no meu feed. Eu não vou estar tá preocupado só com o engajamento daquela foto. É uma coisa que eu quero compartilhar com o meu público, que eu gostei, que eu achei legal Sim. e tal. Então, eu posto. Mas sabe o que eu acho? Que a internet, ela é muito cíclica, né? Tudo, como tudo na nossa vida. Eu acho que uh, foi-se o tempo que as pessoas gostavam de ver tudo perfeito. É, graças tudo a Deus. Montado, gente, tudo montado, tudo arrumado. Não é e o Photoshop e tal. Agora, graças a Deus, a gente tá perdendo isso. Uhum. Gente, eu mesma. Eu super fazia Photoshop nas minhas fotos. Mas super. Tipo, muito, muito. Ai, não posso arrumar. Olha, tem que arrumar uma cicatriz, que eu tenho cicatriz no, no rosto. Ai, tem que arrumar uma cicatriz. Tem que fazer não sei o quê. E hoje em dia... Oh, acho que faz séculos que eu não abro o, é. o FaceTune lá, tipo Nossa, de editar, é sabe? Então assim, eu acho que é, que bom que a gente tá desapegando e agora o real é o que tá o que tá em alta, sabe? Sim, é que eu acho que é, é mais, mais acessível melhor. e é de verdade, né? Assim, não as pessoas conseguem fazer uma foto igual a sua. Uhum. Total. Né? Tipo, elas se inspiram, poxa, eu consigo fazer uma foto dessa, não é uma coisa é de vale. outro mundo, uhum. né? E elas se sentem próximas, é, né? Com é gostoso. Vai naquela acho. época, né? <laughs> É, mas ah. agora, que bom. Agora, então, Agora filho, é por já. isso que o sucesso tá aí, né? Ah, amores. Agora melhorou. Ainda mais depois do No Limite. Acabou qualquer, né, gente? Não tem hum. mais nenhum tipo de beleza, não, gente. Acabou, não, tem ficou tudo lá. A não, boa. as é. pessoas já não cobram mais. Elas já sabem como que você é sim. no pior estado. Então, tipo, qualquer coisinha que você tá você tá maravilhosa. Não, mas você, filho, Não, Peça não. Agora, é, agora, falando disso de crítica. O povo criticou, né, que você emagreceu. Não teve uma? Eu vi gente. uma polêmica dessas aqui no Instagram. Ah, ai, eu A gente. Que... É, tem que ter paciência, uhum. né? Porque assim, ó, eu, quando você entra no programa dele, você sabe que você vai mudar seu físico, de alguma forma. Com certeza, Sim. emagrecer era uma coisa que ia acontecer, porque você tá comendo pouco, você tá se exercitando demais. Etc. Uhum. Então eu já entrei sabendo. Falei, gente, vou emagrecer. Vou. E tudo bem, eu, e com o meu corpo, eu sou uma pessoa muito bem resolvida. Tipo assim. É, se eu ganho um pouquinho de peso, tá tudo bem, é o meu momento, eu quis estar tá mais Sim. desregrada e curtir aquilo. Se eu quero estar tá mais sarada, tudo bem também. Eu tô lá me cuidando mais, estou deixando de comer alguma coisa e tudo, e curtir naquele momento. Eu, me, eu gosto do meu corpo, dependendo do meu momento. Tá. Agora mesmo, estou no momento mais desleixado, E tá tudo bem também, não ligo não. Então lá eu sabia que eu ia emagrecer, eu tenho tendência a emagrecer. Eu, eu já sou, eu tenho um sou biotipo genética. um pouco mais magro, meu rosto fica mais magro, eu fico. É natural. Então, quando eu saí, as pessoas me viram. Nossa, você tá uma caveira, sua cara tá Nossa. catavélica e você fez bichectomia? Eu não, gente, não fiz, nunca fiz bichectomia. Eu todo procedimento que eu faço eu mostro, eu não tem nenhum problema de esconder, Sim. nem nada, não tenho vergonha de fazer procedimento estético, adoro inclusive. Então eu mostro, eu mostro o pós, então tipo, sei lá, eu faço um preenchimento, a cara tá inchada, roxa, eu mostro, a gente fica roxo, fica inchado. Aí a pessoa tira um print, Paula exagera no oh. procedimento. Aquele momento que você tá mostrando que Fica, o poso, é, um, um segundo depois, isso, né? Que, uh -huh. É tipo isso. Então eu emagreci. Aí eu saí, só que eu achei que as pessoas, e eu entender que era natural você emagrecer nessa situação. Só que não, eu saí no outro dia, ele já tava, você tá magra demais, você precisa ganhar peso, você tá horrível desse jeito, você tá parecendo uma caveira e tal. Eu falei, gente, mas vocês têm que me dar um tempo. Eu cheguei aqui ontem, vocês acharam que hoje eu ia engordar 6 quilos. E um Nossa dia. senhora. Então a gente recebe muita crítica. E se eu tivesse gostando de estar tá bem magrinha? Qual é o problema? Entendeu? Se eu tivesse, ah, amei. Ah, eu quero agora como ficar. Se eu tivesse com assim. a saúde em dia, agora. É. Agora eu quero ficar assim, magra. Ih, qual que é o problema? Entendeu? Então as pessoas, elas são muito imediatistas e elas gostam, elas te, te visualizam de uma forma. Qualquer coisa que você sai daquela forma que elas têm como seu padrão, aí elas já começam a arrumar um, uhum. um problema, entendeu? E é, e é problema assim. Envolve até o Breno. Tipo assim, ah, que o Breno vai te largar agora que você tá com esse corpo aí. Oh, não, não sei acredito. o quê. Uhum. Meu Deus. E não, não é sei. só Reiter, não, tá? Essa cobrança vem de alguns fãs também. O que eu fico mais chocada ainda. Da família também, às vezes, né? A família não, você acredita? Não, Ai, Ih, que bom. a família tá nem aí. Que bom. Família toda doida, gente. Toda desapegada. Que bom, que bom. Não, é porque às vezes a gente tem até. As pessoas se preocupam com a gente, só que às vezes, a gente não, não tem um jeitinho. É, não sabe como falar e tal. É. Tipo, tá tudo bem e tal. A gente vem... que é assim mesmo. Vem naquele jeito mais desconcertado, <laughs> sabe? De falar. E às vezes, né? Não. A gente não tá bem psicologicamente pra. Não Afeta. Pra... É, lógico. Não, certeza. mas eu desapeguei. Aí eu vivi assim, lá um momento de super restrição. Antes do programa, eu ganhei peso. Eu quis ganhar peso mais em massa magra. Uhum. Então, fiz um trabalho com uma nutricionista nesses 20 dias Nossa, né, que eu tinha. Eu pesava 58 quilos, normal. Minha vida normalmente é esse peso. E aí, eu ganhei 2 quilos e pouco de massa magra. Então, eu abaixei um pouco o meu percentual de gordura e ganhei massa, porque ela falou assim: Paula, lá você vai perder. Então, você tem que ter coisa pra perder, porque eu tava mais magrinha. Vamos ganhar um pouquinho. Então, eu fiquei um pouco mais saradinha. Uhum. Entrei no programa lá, virei uma. Só pele ocidente, não tinha mais nada. Eu saí de lá assim. Que eu já sabia que ia acontecer. Cheguei aqui, eu falei assim, agora eu não quero me preocupar com nada. Eu cuidar da minha saúde, eu me alimento bem, etc. Sem muitos exageros, mas eu não quero ficar louca de treino, não quero ficar seguindo dieta. Eu quero. quero... Descansar um pouco Aham. também, né, gente? Que eu tinha caminho, colchão. Isso, eu <laughs> quero comer qualquer coisa que eu sentir vontade. Eu não sou de exageros, mas assim, ah, eu quero comer um bombom pra comer. Um e aí, meu corpo já mudou. Então, eu ganhei, os seis quilos já de novo, eles já estão aqui. Viu, gente? Tá tudo certo. Tá tudo certo. Eu tem, tem uns extras, ganhei uns extras pra garantir. Tá tudo certo que também. Que eles estão aí, que tá tudo bem. Mas é igual eu falei, é o momento que eu me permiti. Sim. Até pra desestressar, porque é um. Eu voltei de lá muito estranha, gente. Voltei do programa com uma outra energia. Sério? Juro. Como? Eu acho que eu tava um pouco mais acelerada, assim. E. Você uhum. Imagina, é competição o dia inteiro, no, Eu noite juro, de... Eu voltei diferente, com a energia diferente, pra eu é, realinhar meu chakra. Uhum. <laughs> Isso que eu ia perguntar. Cê, quando uhum. você voltou, você foi em algum médico, tipo, gente, precisa fazer exame de sangue investigador? Ah, bem, não, eu fiz meus exames, eu tenho uma clínica que eu gosto, me acompanhou antes e depois, então eu me cuido, eu cuido da minha saúde. Eu acho que por, por ser atleta eu sempre cuidei da Sim, saúde. Uhum. Então, eu me, importo, eu me importo mais com a saúde do que com a aparência. Então, se minha saúde tá boa, e eu. Eu não ligo. Então eu me cuidei, eu olhei, estava tudo bem. Comecei a é, fazer alguma suplementação também, porque a gente perde muito nutriente, vitaminas e tal. Mas nada também assim, muito. Exagerado. É, porque eu, não, eu emagreci muito rápido, mas eu não fiquei com a saúde debilitada, não. Uhum. Foi... É, que você já tinha um histórico bom. É, mim, né? isso é, me, me ajudou não ia ser e pro Breno conte aí o pedido né? gente dá licença. olha este anel que lindo ai, que gente, lindo deixa surpresa. eu ver ai que ele lindo que um fofo né? ele que, ele que desenhou. desenhou ele que desenhou gente ó brilha diamante viu diamante <laughs> Oh, oh, oh. Reconheço Olha isso no aqui. olho. Olha isso aqui, que Lindo, chique. Né? Ai, eu amei. Ai, gente, que mão bonita que você tem ali. Ai, Olha gente. Mão ma... Minha mão, minha mão chique, é meio magra. Né? Tá vendo? Nossa, mão não meia... tá linda? É que eu acho meu, meu dedo meio achatado por lá. Aqui é todo torto do celular. <laughs> Seu dedo também tá torto do Mentira, celular? Mentira. Eu acho que não. Só ó, isso dedinho. aqui é de escrever, ó. Tá vendo? Tem um calo de escrever. E esse aqui tá torto. De, é, apoiar. de apoiar. De apoiar o celular. Apoiar. Caraca. É, tá vendo? Ó. É, o ônus, ônus da, da profissão. Da profissão né? é. <laughs> tá, como foi o pedido Ai, gente, foi demais. Não, primeiro que eu não imaginava mesmo. Eu não sabia mesmo. Tanto que eu já conversava, achava que eu ia ter filho antes de casar. Porque como eu não imaginava que Dico, o Breno ia pedir, nunca deu nenhum sintoma, assim. Ai, parece que ele vai me pedir em casamento, hein, gente. É o, eu falei é... tipo... Mas Não. você deixava aberto o que você queria. Sim, tanto eu quanto ele, a gente queria casar mesmo. Ele também é bem tradicionalista, ele quer casar na igreja, nesse sentido, assim, né? Uhum. Quer casar na igreja, quer fazer a festa, quer fazer tudo. Só que eu tava assim, né? Tem três anos que a gente tá junto. Também é um tempo bom, não é muito tempo, desespero. Ai, gente, eu quero casar, tô desesperada. Eu não, eu quero casar no tempo certo. Eu também sou bem tranquila com isso, mas eu quero fazer a cerimônia. Uhum. Só que ele não dava nenhuma brechinha, assim, de que ia pedir. Eu falei, ah, então talvez a gente vai ter filho primeiro, depois casa. E tudo bem. Do nada eu volto e tô na loucura ainda, porque eu tava fazendo é, pra assistir os programas, gerando conteúdo com relação ao programa e outros também e tal. Então eu tava bem acelerada, não tava. Nem imaginava, não nisso. tava focada nisso. E ele preparou tudo enquanto eu tava lá, então ele teve tempo. Ah, eu tava gravando, ele não tinha medo de eu descobrir nada porque ele tava sozinho. Então ele gravou, deixou tudo pronto. Quando eu cheguei, ele nunca mais falou com nenhum dos Olha dos só. fornecedores, fornecedores e ficou Olha. quietinho. Então ele tava agindo naturalmente. E ele chegou para mim e falou assim: "Amor, o é, que você que acha da gente comemorar o dia dos namorados depois do dia dos namorados? Que a gente já faz isso mesmo, porque no dia fica tudo muito cheio, é ruim Sim. e tal. Falei: ah, acho ótimo, acho ótimo. Ele, ah, vou olhar um lugar pra gente então. Falei, beleza. Ele tava procurando, a gente não tinha resolvido nada. Procurando? É, procurando. Fingindo. Só que aí o que aconteceu? O Zulu, que participou do, do No Limite comigo, ia lá pra casa, porque a gente ia fazer o arraiar do Carcará. Uhum. Então ele ia ficar lá em casa. E ele ia para lá para casa na segunda, e a ia ser na terça. E o Breno tinha programado tudo para segunda. O pedido, o fornecedor, o lugar, a decoração, tudo para segunda. E você marcando altas coisas. Mas eu não sabia Nossa. de nada. Aí foi, ele falou assim, entrou em desespero, porque ele falou: "Pronto, e eu quando eu marco com alguém, eu não desmarco não, entendeu? Eu sou bem chata com isso". Aí o que que falaram? Ele falou assim: "Eu vou ter que dar um jeito". Foi lá, falou com a minha assessoria, que ia ter um job na segunda, pra gente fazer. Aí a assessoria mandou, Paulo, chegou um job desse lugar. Igual eles mandam todos os trabalhos para mim. Desse lugar, assim, que é um lugar, espaço de casamento, querem fazer você com o Breno e tal. É legal tudo. Falei, ah, não dá. Eu, eu recuso o job, tá, gente? Assim, eu não faço todos Sim. os públicos que chegam, só se tiver a ver mesmo e se eu não tiver compromisso. Uhum. Então, eu sou é, assim, eu sou bem tá certa. só se tiver a ver com o meu nicho, com o meu público, com a minha vida ou se for uma coisa muito legal e se eu não tiver ocupado naquele dia. Aí pronto, aí eu Ah, não vai dar porque o Zulu vai estar tá aqui, infelizmente nossa, não vai dar para eu ir, pra gente, ir. <risos> <risos> a assessora morre. Puta, e o Breno então. Aí eu não vai dar para eu ir. Aí ele, nossa, senhora vocês vão ter que colocar um cachê aí bem fora do normal pra ver se a Paula topa. Aí chegou um cachê assim. Delícia. Altíssimo. Aí eu falei, ô, oh, meu Deus do oh, céu. Ô, Zulu que sei. me perdoe. Como que eu vou fazer pra cancelar esse negócio com o Zulu? Porque era de casal, o job. E a empresa de ca... e o ramo de casamentos, ele tem muito, muita grana mesmo, né? Envolve muita grana. Falei assim, ah, meu Deus, eu tenho que falar com o Zulu. Aí, antes de eu falar com o Zulu, o Zulu falou assim pra mim. Ah, Paula, eu não vou ir pra sua casa na segunda, não. Vou deixar pra ir na terça mesmo, porque eu tenho uns compromissos e tal. Falei, nossa, graças a Deus, não vou precisar cancelar com o Zulu. <laughs> não fui eu que Mentira, o Breno que pediu o Zulu pra me falar isso, que ele tava com medo de eu não ter coragem de cancelar. Isso que eu perguntei, isso que eu falei. Ah, isso Juro. Que eu ia perguntar, tipo, ele poderia ter falado Ele com falou com o Zulu, pra ele inventar ah. essa desculpa, que ele mesmo assim tava com medo de eu não, de eu não cancelar. E fomos pro lugar normal, eu pesquiso o lugar, tô lá. O Breno, você já pesquisou o lugar, porque a gente vai ter que falar tal coisa, tal coisa. Eu tô toda preocupada com o trabalho, né Tal coisa e tal. Ele não, não viu. E eu xingando, ele, Breno do céu, você tem que ver, a gente vai ter que fazer. Conversando e fomos pro lugar. Chegamos um pouquinho atrasado tipo, 15 minutos atrasado. Você a já gente, tava em pranto. Eu tá já tava que... desesperada. E quando a gente chegou para piorar, o videomaker falou assim: Olha, infelizmente a gente tá um pouco atrasada. Aí eu fiquei hum, morrendo de vergonha, né? Puta. Mas não foi, que eu não tava atrasada, porque não era o público, era só o pedido. Sim. Só pra eu não ficar pensando e observando as coisas, pra eu correr ah. e poder. Me arrumar logo e né, ficar uhum. desorientada com o trabalho. Uhum. Então, a gente tá atrasado, sim. Aí você precisa colocar roupa logo pra gente pegar o posto no sol, não sei o que e tal. Eu fui lá, o Breno contratou um stylist. Hum. Igual um publi mesmo. Tinha as roupas lá. Ai, eu tô chocada! Como se eu fosse fazer uma publicidade do lugar. Então, já tinha as roupas ideais pro lugar. maquiador cabelo. Tava tudo lá, meu amor. E eu arrumei como se eu fosse fazer a foto pro lugar. Pra divulgar o lugar. Meu Deus! Fui, desci, tô lá na plena. Eu e o Breno, do lado do Breno, assim. Eu e lá. você? sentindo linda, imagina. Tipo... E ele ficou, deve ter ficado super nervoso, você não percebeu nada Não, diferente? eu não percebi porque ele se arrumou em outro lugar e eu me arrumei nesse camarim. Então, quando eu desci ele já tava lá embaixo, como se ele for, porque mulher demora mais pra arrumar ah. maquiagem, sei que tal. Então, quando eu desci ele já tava lá embaixo. Aí a gente já chegou desorientada, fazendo as fotos, né? Vem o Breno atrás de mim e eu lá. Tô... Fazendo a pose. Segurando a rostinho <laughs> dele aqui. Olha só esse nariz. Eu sabia que era um ensaio <laughs> noivado, é. gente. Não, gente, foi um susto tão grande, porque de repente. Eu, não, eu nem lembro qual foi o sinal. Porque o, o videomaker falou alguma coisa pro Breno, mas eu achei, eu até falei assim: ah, é pra gente afastar para aparecer o. Que tinha uma decoração aqui atrás, né? para aparecer a decoração, é do nada, o Breno vai ajoelha no chão, tá assim, gente, o que tá acontecendo aqui? Fala, faz Isso parte. Do do... <laughs> é, é pra foto? Tava... É o quê? Do nada, foi do nada. Eu fiquei em choque. Eu nem consegui chorar tanto, porque eu tava, acho que... Tudo demorou pra cair a ficha. Foi, demorou. Eu emocionei, eu fiquei em estado de choque, ele chorou igual criança, chorou, ah, chorou, chorou, o chorou muito mais que eu. E ele é chorão, muito mais chorão que eu também. Então chorou, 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 fez o pedido e tal, foi linda. Aí a gente fez as fotos, que aí já tava produzida, linda. Não. Pôr do sol, fez um monte de foto. E depois a gente teve um jantar. Que aí fez parte, aí já era a gente. Aí você, né? já, é, você já sabia gente, que era A gente jantar vocês. Aqui que a minha filha chorava. Ai, Você chorava, Ai, chorava. Foi muito legal. Foi muito legal, porque ele preparou tudo, assim. Um lugar que eu achava que ia ser lindo, e realmente era lindo. Aonde era o lugar? É São Paulo mesmo? É no interior de São Paulo. Muito lindo, muito lindo. Chama Vila Sansu, é lindo lá. lá... Ah, eu já. Cara, lá eu já tem... fui nesse lugar. É, acesso. porque lá faz casamento também, faz festa, faz evento lá, ah, muito lindo. Ah, tá. Muito lindo, é um, um espaço X, não é pra fazer isso que ele fez, é pra pessoa ir lá e casar. Já, não, tá eu fazendo... acho que eu já fui num casamento, ah, acho, é. que, acho que eu sei. Lá é bem lindo. Uhum. Então ele preparou tudo do jeito que, eu, que imaginou que eu ia gostar e de um, fez uma surpresa de verdade. Ele falou, ah, não queria fazer numa viagem, porque muita gente pede em viagem. E aí eu acho que se a gente viajar, sei lá, pra inventar um lugar, pra... É, maldivas. Acho Pronto. que talvez você já poderia imaginar. Sim. Isso aí seria uma coisa que você não, nunca pensaria. E aí ele desenhou o anel, foi todo hum. atencioso, foi muito fofo. No, no fundo, nem importa o lugar, né? Porque ah, é uma é. emoção é uma tão emoção, grande ai. que você fica assim, meu Deus do céu. Foi, seu... foi uma loucura, ai, que foi demais. muito fofo. Eu achei ele muito caprichoso, assim. Sim. Pensou em tudo pra me surpreender, foi muito legal. E eu, eu sou uma pessoa assim que pega as coisas no ar, então Sim. eu ia acabar descobrindo se eu tivesse aqui. Ele e, fez bem. E vocês têm planos assim de quando vão casar? Se vai ser igreja? Porque você falou que ele é bem né, Sim, tradicional. Sim. Eu também. Tem, eu também é? quero casar na igreja. Ai, ah, gente, eu quero o meu vestidão lá de noiva. Eu me casei deixa. também. Ah, demais. é bom, né? Eu quero. Eu sei que nem todo mundo quer. É normal também, Sim. cada não. Um, mas eu quero. E lá em Belo Horizonte tem igrejas lindas demais, demais. Eu vi que você. Ah, gente, até foi melhor, ontem. Né? A gente foi ontem. A gente viajou para BH, uh -huh. aproveitou e visitamos algumas igrejas. Ah, você chegou em São Paulo hoje? Cheguei ontem, 11 horas ontem. da noite. Ah, tá. 11 horas da noite. Compromissada, gente. Não, só, é. só voltou porque tinha a nossa entrevista aqui. Foi, aí, né? mas... <laughs> e a gente foi de carro, então ontem a gente voltou de carro, uma viagem longa. Falando, pegou trans. Foi, foi um caos. Mas deu tudo certo. Mas as igrejas lá são muito lindas. Então a gente quer fazer assim: a nossa ideia, isso aqui ninguém sabe, ainda nem contei os meus Eita. seguidores. Ah, olha o oh, corte. Ó, gente, olha o <laughs> corte. <risos> é. Não pra que a gente <laughs> tem um canal de cortes, que sai o resumo, entendeu? Ah, as mentira. principais. As principais. É, parte da entrevista. É? É, então vai ter assim, ó. Paula Amorim em conta detalhes do casamento. Não contei para ninguém. Ó, aqui é a primeira mão, viu? Assim, ó, a nossa ideia é assim, porque agora é, a gente acredita que no início do ano que vem, no, no primeiro semestre, as coisas vão estar um pouco melhores, né? Oremos. É, mas mesmo assim a gente quer fazer um casamento mais reduzido. Tá. Só que tem muita gente para convidar, né, gente? Então é complicado fazer casamento reduzido. O que que a gente pensou? A princípio, é, a gente vai fazer o casamento na igreja para família e para os padrinhos. Legal. Depois a gente vai fazer um coquetel, uma recepção para essas pessoas. Uhum. Então a gente vai, faz um jantar, alguma coisa mais, mais tranquila, assim, para receber, para fazer foto, pra família celebrar e comemorar. Viajamos de lua de mel. Que é onde vocês querem ir? A gente não sabe ainda. Eu acho que eu quero Grécia, Itália. Ai, eu gosto de umas coisas assim. Sabe? É, é uma. Não sei se eu quero Maldivas. Maldivas, eu quero ir agora. Pra todo mundo ir, eu não quero ir também. Você sabe que Baldivas Maldivas é. eu fui, só que eu achei que... Assim, claro, é lindo, maravilhoso. Um dos lugares mais lindos que eu já vi. Só que não tem muito o que fazer, assim, porque é, é uma ilha. Uh -huh, Você fica ali, aí, tipo assim, três dias já deu, sabe? Uh -huh. O Breno pensou a mesma coisa. É, é, é isso sabe. aí. É, a gente claro não. Claro que a gente conhece tudo por Instagram. É. Né? É. Ah, que aqui já que é um fui? lugar que tira foto Aí ah, a gente não quer. A gente quer ir pra algum lugar na Grécia, a gente quer pegar uma casa ah, exótica, Grécia sabe? É Umas coisas assim que o Breno é arquiteto, ele gosta de arquitetura uh -huh, diferente. Uma casa na árvore, uma coisa meio assim, que a gente quer demais. fazer a lua de mel. É, a gente tá olhando. Nossa, e aqueles negócios, aqueles iglu no e meio. Não, do... a gente tá é. olhando também. Ai, Tem vários. Isso. Talvez a gente vá para dois lugares, mas umas coisas meio mais diferentes. Sim, não sim. assim, tudo. Ai, só é romântico. Que deu uma coisa pra gente conhecer lugar Brilha, diferente. Escalada. É. É. Você curtir. <laughs> escalada, não, pelo amor de Deus. De Comer uns um negócios. É, sabe? Fazer, passear e tal. E depois na volta, aí a gente quer fazer uma festa para os amigos, uhum. pra gente comemorar o nosso casamento, celebrar a nossa união, entendeu? Ah, legal. Então a gente quer fazer é um pouco diferente do convencional, né? Legal. E eu acho que vai dar pra gente aproveitar mais, porque quando tem, eu penso, né, já ouvi relatos também, quando tem a igreja, a festa, tudo no mesmo dia, fica muito cansada a noiva. Fica o noivo, porque tem as fotos com o padrinho, tem não sei o quê, aí tem a festa, já tá, já tá morto, ainda tem que estar tá lá rindo, aquele é, tanto de coisa. É. Então, acho que se a gente dividir, fizer é a igreja uma recepção mais assim, pra família, que tem é, pessoas mais velhas também, os tios, avós e tal. E aí, pra festa mesmo, para pros amigos, acho que a gente vai Sim, aproveitar é, mais, é. se for em dois momentos. É verdade, é. Gostei da ideia. Gostei Você também. sabe que, mas sabe o que eu fiz? Agora vou contar a experiência. Não, ah, tô querendo dizer, não tô querendo desanimar, uhum. pelo amor de Deus. Não é isso, não, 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 não. Então, vou contar a minha experiência, a minha visão. A gente, eu, eu também não abri a mão de casar na igreja, então eu falei, quero casar na igreja, que eu sou, eu sou católica e tal. Eu também. E aí, a gente tava organizando o, o casamento, e aí a gente ganhou um casamento da hum. Subviagens, Submarino Viagens, em Ponta Cana, pra 80 pessoas. Que tudo aí, pago, amores? Tudo pago, tudo pago. O povo só me passou o quê? passaporte e vacina da febre amarela. <laughs> Só isso, era isso que eu falava. Falava, vou te convidar e é isso aqui. Foi demais, foi assim, um casamento dos sonhos. Nossa, Só que, aí que... o que eu pensei? Ah, a gente continua fazendo esse da igreja. É, e aí, lá em Punta Cana, a gente leva os padrinhos e os amigos mais próximos: isso. família, padrinhos e. Assim, porque a gente acha que 80 pessoas é muita gente, mas não é, cara. É um casal, então assim. Não, gente, tô te falando. A gente, gente. sempre divide, eu, e Júlio, tipo, ó, você chama 40 pessoas, eu chamo 40 pessoas. Uhum. Aí já deu. 40 pessoas já deu a família. Não, assim, não, dá. Sabe? É, não dá. Não dá, não dá. Difícil é, demais fazer isso. Difícil demais. E aí, beleza, a gente foi, só que lá a gente chegou numa quarta-feira, voltou no domingo, então o casamento foi no sábado. Foi assim, a viagem do sonho, sabe? E aí chegou em São Paulo, a gente gastou assim. Rios de dinheiro, que eu não gosto nem de pensar quanto que foi, é, porque não, dá um. Pelo amor de dá Deus. Um co... E aí, assim, eu, a festa dura, sei lá, tipo, cinco horas. Que, ainda tem gente que sai falando mal. É. E você fala assim, gente, mas por que, que eu é. fiz isso? Eu poderia ter ficado só com um casamento de puta cana. É, Juro não. que eu me arrependi. Mas tudo bem, hoje eu já fiz terapia. Hoje já fiz terapia, <laughs> eu já, fiz já, terapia superei. já superei. Mas Passa cara, hoje, quando vezes. você coloca, que você vê o quanto que você é gastou por uma noite, é porque assim, você vai fazer a unha, é 20 reais. Casou 100 reais é. aí ah, é para casamento é o dobro. Não, é o tribo. É. E quem casou tudo isso e depois isso. separa? Não, pelo amor de Deus, gente. <laughs> Oi, Bruna. Eu já é sou a história separada. dela. A minha história de vida eu trato até o ano. <laughs> Ainda, não, super... Ainda não, não superou na terapia. O casamento tá super superado. O valor do dinheiro da é, festa. É, que é dá, cara É muito caro. É por isso que a gente quer convidar menos gente pra é. conseguir fazer. Porque a gente vai fazer assim. Pra igreja, eu acho que vai ser 80 pessoas. E a festa também é 80 pessoas, tá? Não vai ser mais que isso, não. Não, mas vale a pena. Porque a gente, eu penso, eu falo isso pro Júlio também. Ah, vale a pena que a gente casa uma vez na vida só, é. entendeu? E tá tudo bem. E foi muito legal. Nossa, Nossa foi demais. Foi demais, aproveitei, viu? Mas você <laughs> fez essa. As <laughs> amigas aproveitaram por mim. <laughs> você fez essa festa no mesmo dia da igreja? Foi no mesmo dia da igreja. Ah. É, é, saiu da igreja e foi pra festa. É. Ah, mas daí se arrumar cinco dias não dá, né, amor? Já fiquei lá quatro é, dias não, em punta é Cana, assim. mas outro dia aqui na igreja. É verdade, outro dia. é verdade que você fez, você fez mas, outro casamento. Mas ela teve um tempo, né? Depois da, de punta Cana Foi teve um, mês, um mês ali um de mês. descanso pra recuperar e fazer outro. É, a nossa ideia é tentar fazer assim, por não, enquanto. Mas vai dar é certo. Isso. Vai dar não, certo. Vai dar não um... eu tô amando, gente. Eu tô toda empolgada. Vai Ai, dar, sim. gente. Eu tô toda empolgada. Não, eu acho que também vai ter uma coisa especial que vai ser aquilo de quando liberar voltar. A gente tá quase dois anos em pandemia, então a gente tá aquela coisa de em casa, em casa, em casa em casa em casa. E aí acho que quando dá aquela relaxada, que vai ser tão bom rever as pessoas, demais, sabe? Demais, gente, demais, e celebrar coisa boa, amor. É, é, Isso é bom, porque eu acho que as pessoas, a gente tá com uma energia, assim, ruim, né? Sim, Não diferente. nossa mesmo, mas assim, de tudo. O, o mundo, mundo, né? É, o mundo. Então, quando a gente celebra coisas boas e, né, coisas legais, acho que já dá uma limpada, assim. Com assim já melhora. É então a gente vai fazer, sim. E vocês são super parceiros, né? Eu sempre Demais, um demais. Eu acho que foi uma coisa muito legal, assim, no início, a, a, nem a gente achava que a gente ia que a gente ia render não, viu gente? A gente Depois do BBB você disse. Não, é nem no assim, quando a gente se conheceu, eu antes do, do Big Brother, eu tinha uma pessoa. O Breno tava solteirão, é meio largadão. Micareteiro. Então, eu entrei no, no programa falando assim: ah, não vou ficar com ninguém, vou ficar brincando aqui, uma paquerinha e tal. Não de beijar, não, mas de elogiar, gato, hein? sei lá, uma uh -huh. brincadeira. Mas eu falei, não vou ficar com ninguém. Mas, mas você namorava e terminou o programa? Não, não eu namorava, brother? Brother, não. Eu tinha uma pessoinha lá, assim, um casinho. Um casinho. Tá, é, mas não era meu namorado, não. Tá. Então, eu já tava assim: não era namorado, mas qualquer coisa já tinha alguém que era legal, e então tal. não tinha problema nenhum com essa pessoa. eu Entrei no programa, mas sem namorar, não tinha compromisso. Sim. E. Ok, só que a minha vontade não era ficar com ninguém, que eu tinha medo, assim. de eu beijar a pessoa e no outro dia, vai que não é bom. Aí a pessoa tá lá, entendeu? Aí gruda. Aí eu sei, pelo amor Nossa, de Deus. Senhora. Onde que eu vou? Não tem pra onde sair. Não você tem pra onde sair. Acorda, vê a pessoa, dorme, vê a é. pessoa. Que é isso, gente. Eu não dá pra dar um migué. Uh. Pois, não dá pra você passar o um telefone errado, sumir. Eu te ligo, eu te aviso. É, não dá pra sentar. Então eu falei, Aí, melhor... Ele volta volta no confessorário. É. Nossa, não... Gente, eu vou ter que votar. Não tô aguentando, mas... Imagina! é muito bom isso! Ai, ah, é cancelada, não? Pelo Imagina, amor ainda. de Deus, <laughs> ele daqui, que eu não aguento. É. Gente, vocês sabem que, que eu nunca poderia entrar no, entrar no Big Brother, porque, assim, a gente zoa muito. É, é que as pessoas é. acham que, que... É que a gente não posta tudo nas redes sociais. É, lógico. Mas, cara, a gente se zoa o dia inteiro. Não então, é era a minha coisa... cara ficar com alguém e falar, oh, gente, tira a pessoa daqui, eu não aguento mais. <risos> <risos> tipo, eu ia ser cancelado certeza. certeza. Mas aí, tipo, no início, a gente fez amizade. Eu até chipava o Breno com, com a Jaque, por exemplo, que no isso A gente achava mesmo que eles iam ficar. O Breno ficou com outras. Beijou outras duas meninas lá, né? Ele beijou a Ana. Ô, oh, me desculpa, e a eu, Jaque. Não, eu não. Eu sou Não péssima de TV. Ah, tá. tá não esquenta a mesmo. cabeça com isso, não. <laughs> ele beijou a Ana, eu acho que na primeira festa. Depois ele beijou a Jaque. Ficou com a Jaque um tempo. Que e... Jaque? A gente conhece? É uma loira. Ela canta funk. Ela era é da, é da nossa edição. E aí. E eu. Tava nem aí, eu tava vivendo, né, meu jogo, tava toda focada lá no jogo, brincar, divertir. Paula Croft. É, divertir, <laughs> bem nas provas, etc. Só que aí vai saindo as pessoas, e aí você vai se aproximando mais de quem tá ali. E o Breno começou a chegar em mim nas festas. No início eu falei, ah, meu filho, se toca, né? Depois de ter pegado você vai querer que... Se toca. <risos> <risos> se toca. Aí, depois disso, a gente acabou que a gente foi aproximando, foi ficando mais amigo e tudo. E esse fato dele ter beijado duas não era tanto um problema. Porque, querendo ou não, gente, antes da gente beijar alguém, a gente já beijou milhares de pessoas, né? Oh. Graças a Deus. Obrigada. <laughs> <Eu tô> <laughs> Gente, a vida é boa pra ser aproveitar, pra né? se curtir. Exclusive. Então <laughs> isso é normal, isso é normal de todo mundo. Mas aí chegou um momento que eu já tava gostando dele. Eu comecei a gostar dele de verdade lá dentro. Aí eu falei assim, meu Deus. Gostar você... de sentimento. É, gostar de verdade, comecei a gostar dele. Não amar, né, mas você, você sente o carinho pela pessoa, você o já melhor, começa assim, a diferente. gostar. É. Aí eu falei assim, poxa, será que vale a pena eu não viver isso que eu quero, que eu tô sentindo? Ou será que eu posso me permitir, entendeu? Coloquei os pingos nos de tudo que eu precisava colocar. E falei assim, ah, agora o momento que eu achar que é o legal, eu, eu vou, se eu achar que eu devo, eu vou beijar ele, entendeu? Vou ficar com ele. E foi aí que depois disso, ele chegou em mim dez festas. Hum. Foi. Insiste. Eu, eu, brasileiro, não desiste Eu gosto nunca. Da... E você ficou na décima... Aí eu fiquei na décima festa. Na décima festa. A gente ficou em março, né? Já era dia 11 de março. Então a gente entrou em janeiro, então já tinha bastante Nossa. tempo que a gente estava. Ah, gente, bastante convivência. Foi, não foi. foi o de vocês não foi eleito o beijo mais foi. quente da edição? Foi. E eu acho então, que foi de praticamente todas as edições. Porque saiu uns beijinhos sim. agora, saiu, que foi não, meio monstro. Mas é porque aí... eu acho que o pessoal... Dá aquela coisa de, ai, meu Deus, tô ao vivo, tô, né? É, mas eu acho que a diferença do nosso beijo é que foi um beijo que teve uma história construída no beijo, entendeu? Sim. Tipo, a gente paquerou, a gente foi fazendo amizade, a gente ficou afim um do outro. E aí, a gente não ficava ainda. Eu tava com esse receio dessa questão, se ia ser legal ou não. Sim. Depois acordar lá e se não fosse legal. Então, a gente foi... Quando a gente beijou, a gente já queria beijar há muito tempo. Então rolou aquela. Então foi um beijaço. Um seja, foi ali. um beijo que tava afim de beijar. Não um beijo que. Oi, beijei. Uh -huh. Entendeu? Não era, era um beijo que de foi construído. Série, tava guardado. <risos> é. <risos> tava guardado aquela. Então foi um beijo meio. deu um. Deu bastante percussão mas não foi de propósito, né? Foi uma coisa real, assim. Uhum. E a partir dali a gente foi super gostoso, foi muito bom. A gente continuou ficando lá na casa. Ai, que bom. é gra... não votei, né? Pela graça de Deus, não precisou. Vou casar. Pra... É, é, aí depois, quando a gente saiu, a gente ficou namorando à distância, porque ele é de Goiânia e eu de Belo Horizonte. Até que a gente mudou aqui junto para São Paulo. Então uhum. foi assim, foi degrau por degrau, as etapas que tinham que ser passadas, a gente viveu, respeitou o nosso tempo. O pessoal, ah, vocês namoram à distância, gente. A gente mora cada um uma uma cidade, então só porque a gente está namorando a gente tem que morar junto. Não, Sim, então calma, espera a gente entender. Tudo no seu tempo, né? É. Lógico. E aí foi muito bom, nosso relacionamento ficou bem, foi foi crescendo e a gente se dá muito bem. A gente não tem muita briga, a gente tem um relacionamento mais leve, de muito diálogo, então qualquer coisa eu já falo com ele, ele conversa comigo também, a gente se ajuda, se apoia tanto no trabalho quanto Sim. em tudo. Então acho que é bem a pessoa mesmo para minha vida e eu aceitei não foi à toa. Ai, ah, ele... que lindo! Fofo demais! <laughs> gente. Ele foi a primeira pessoa que você contou assim que você entrar no, no limite, ou não? Foi, foi a primeira pessoa que eu contei. E ele? Assim, na verdade, é, a, a proposta chegou pela minha assessoria, né? Então eles conversaram comigo, aí eu falei com ele: amor, o que, que você acha? Porque ele também era um possível candidato a participar, é porque ele é bem ativo, o Breno todos é todo o esporte, etc. Só que aí, aí ele falou assim: amor, eu acho que é achar mulheres. Assim, que topem, eu acho que é mais difícil do que achar homem. Apesar de que lá os homens que pediram pra sair, né? Mas assim. <laughs> mas de uma forma geral, se você for pensar assim, porque a mulher tem a questão da vaidade, ai, ficar sem tomar banho, higiene, a, a menstruação, algumas coisas que, que você fala assim, ai, será que eu vou passar por isso mesmo? E tudo aqui é chato mesmo. Então aí ele falou assim: eu acho que top, que você deve ir sim. ele super me apoiou ai, desde o início. Aí é, ele achava, ele, ele, o Breno achava que eu ia ganhar, mesmo antes de eu entrar ele tinha certeza olha qual é essa mulher que tem que é, é, né, sabe o que tem ele lá do dele sabe <laughs> sabe ah, ele gente ele tinha certeza não você, certeza você vai ganhar eu Breno nem entrei ainda no programa nem e agora outra. ele largou a arquitetura ou não, ainda não Breno continua? trabalha com arquitetura ele tá com projetos incríveis que agora legal. Super legal. É uma paixão. O Breno Sim. tem paixão pela arquitetura, entendeu? Então assim, ele se dedica à rede social, mas ele ama a arquitetura. Então ele prefere trabalhar com a arquitetura, que é a paixão da vida dele. Legal. Então ele hoje ele divide o tempo. Ele tá no início, ele ficou trabalhando só com a internet, só que ele sentiu muita falta do trabalho dele. Aí ele voltou. Aí, agora ele tá Tentando trabalhar com os dois de alguma tem forma. Conciliar os dois. É assim. difícil, porque a arquitetura de, dedica tempo, concentração. Não dá para você ficar fazendo história projetando. Entendeu? Ah, não tem dá? muito cálculo, muita é... coisa dúvida, né? Então, assim, não é tão simples para você criar e ficar com o celular e Ele, Ele tá faz li... permuta? <laughs> eu tô me mudando. Vai, vamos, <laughs> vamos conversar. vocês sobre agora moram num apartamento que é alugado. Isso, alugado. Isso é... Aí o Breno fez uma, um projeto pra gente decorar, fazer uma, uma reestruturação do apartamento também. Ué, vocês não pretendem no... construir Outro? assim? É porque... acab... Você não acabou de postar um vídeo? Então, não, eu tô mostrando. Esse apartamento a gente mudou em 2019. A gente veio pra ele e fez uma o reforma. Atual. É o atual. Ah, tá. A entendi. gente fez uma reforma nele. Só que eu nunca postei o pós. Post... Ah, tá. Nunca, tipo Tá assim. parecendo eu, que já tô um ano na casa, eu nunca fiz o tour, porque é. não terminou aquela obra. Mas a obra é assim mesmo. Nossa a, obra é a nossa demorou quatro meses. A minha tá há um ano já. Nossa. Mas eu espero que termine. Ah, <laughs> Vai, Vai terminar. Então, assim, eu nunca tinha feito o tour hum. do de depósito e tal. Então, a gente. Eu comecei a fazer agora no, Mostrar o um apartamento é, cômodo por cômodo, pra ficar um videozinho mais curtinho. É, mas ele que fez o projeto, até pra incentivar algumas pessoas que moram de aluguel, porque às vezes você mora insatisfeito. Tipo assim, ah, Ai, sim. é porque, eu. ah, só porque aluguei. Eu. Então tem algumas coisas. Você é que você é com essa casa? Ah, tipo, você olha pra casa, você vê não que tem tipo, sua não cara. tem a minha cara, uhum. entendeu? E ah. aí você não quer investir muito, porque é uma coisa que você pode, tipo, depois, o que eu vou fazer com esse imóvel que é, é. sobre medida. Então é meio que, parece que você vai só tacando as coisas, uhum. sabe? Pra completar ali e você. E às se vezes. Sente em casa. Mas ele fala uma coisa muito legal: assim, a gente investe grana em muita coisa. E às vezes a gente não investe na nossa casa. Que é o nosso bem-estar, que é o nosso momento de descanso, que é o momento que às vezes a gente, principalmente agora, passa mais tempo, né? Em casa. É. Oh, é. E fica morando insatisfeito com aquela energia que não é sua e tal. Então, alguma coisa dá pra você fazer, claro. Você não precisa investir rios de dinheiro, né? Mas assim, dá pra você fazer uma modificação legal e deixar o apartamento com a sua cara. É pra você morar melhor, mais Sim. satisfeito. Nossa, se ótimo essa, esse conteúdo. Muito, muito legal, bom, né? muito. Porque dá pra fazer adaptação bem legal. Até de uma cor na parede, um revestimento barato que você coloca, diferente, sabe? Dá pra é dar uma... A gente tem essa cultura de não é meu, não vou... Uh -huh. é? ah, eu... Mas fica morando 10 anos no lugar. Fica... É. Entendeu? Tipo, não é meu, é. não vou investir. Fica morando dez anos insatisfeito com aquela parede feia que eu não queria que tivesse ali. Então, tipo assim, você pintar ou fazer alguma coisa já te traz mais bem-estar. É, eu tô me mudando agora, né? Tipo, acabei de assinar o contrato da casa. E, e vai tal, ficar assim... por muito tempo. Não. Não, então, eu já, eu já falei pra você. É que Felipe. ela tá voltando pra São Paulo, porque é, ela mora em Curitiba. Moro em Curitiba. Oh, aí, enfim, tô voltando pra São Paulo, aí o Felipe já falou assim, meu marido, meu, o que a gente quiser fazer, a gente já vai fazer agora é. na casa. Porque senão, a de Curitiba, a gente morou um ano, eu coloquei minhas cortinas tem três meses na casa. Eu gastei, tipo assim, Ódio. pra três meses. É. Óbvio que eu não sabia Traz que eu ia ter cá. que... É, já dá um jeito. É, mas você entendeu, tipo, é... é... Ah, só serve pra aquela parede, pra aquela janela, uhum. enfim. Então ele falou: olha, esquece, mesmo se a gente tiver que investir muito agora, vamos investir, porque é a casa que a gente vai ficar. É lógico. Então a gente tem que se sentir bem nessa casa. Claro. E aí eu falei: Ah, tá já é mando, mas eu vou passar seu telefone pro galera, <laughs> gente. Conseguiu. Aquela... <laughs> olha só! Não, mas quem é. Chora não não mama! <laughs> ele... Quem chora não chora no mama? Ih, eu falei errado? Tá certo. O que você falou? Quem chora não mama. Quem não chora. É, quem não chora, ah, não. Ah, então mama. tá. Eu não sou péssima pra você. <laughs> eu achei <que> você <laughs> de, de mas ele, não, é super legal, ele tem projetos incríveis, tá com um projeto gigante agora no interior do Ceará, inclusive, em Taíba, um projeto de casas, muito lindo. Ah, que legal. É muito legal, então ele, tra... ele é... Mas por ele ser arquiteto, vocês não têm esse sonho de construir alguma coisa? A gente vai, de... a gente vai, porque tem dois anos que a gente tá morando aqui, uhum. então a gente tá começando a olhar, não sei se a gente vai construir do zero... Ou se a gente vai pegar uma casa e reformar, uma casa que já Ai, tenha amiga. um layout legal e dar uma reformada e deixar com a nossa cara. Vocês querem casa? Ca Ai, Aqui em São Paulo, eu amo Ai, casa. Também. Alphaville, moral Alphaville, vai pra lá. Pois é, todo mundo fala. Mas vai, você não acha vai, lá mesmo. Ah, você também tá vai morar lá? Uhum. <laughs> Mentira, todo mundo tá indo morar lá, gente. Todo mundo, todo mundo. A gente encontrou a Aline e o Fernando também essa é, semana. Eles estavam olhando lá também. A gente encontrou no restaurante lá, em Alphaville. A Mário no, Jonas. É, a Mário e... Jonas. Eles estavam olhando lá também. Tá? Tudo todo todo sabe lá. Não, ah, uma ai, amiga minha mandou, mandou pra lá. A, Bia, a, a Bianca, a boca foi lá em casa também, porque eles foram lá conhecer o condomínio pra ver casa também. Eu quero amiga, minha Gente, por favor. mas é, não fica meio longe, não, minha família. Não fica, não. Aquelas <laughs> que, que elas querem fazer a cabeça. Fica não não. Vai é todo rapido. mundo, eu quero todo mundo lá. Aqui, não, mas por pior por que favor. é tranquilo. É, é tranquilo. É porque já é tipo na, na, na boca da Castelo, sabe? É. Então já é bem pertinho. É, mas a gente quer casa. Eu nunca tinha morado em apartamento. Esse foi o primeiro. Sempre uhum. morei em casa. Uhum. Então eu tinha uma coisa assim, eu falei, gente, será que vai parecer que eu tô dentro de uma gaiola? Sabe, dentro uhum. de um. Então eu queria um apartamento que tivesse pelo menos uma varanda, uma coisa bem iluminado para eu não me sentir presa. E aí, quando a gente fez a reforma, ele ficou com carinho de casa, sabe? Ficou parecendo tá uma casa, Ai, é... que eu falei, ah, então tá ótimo. Aí eu super adaptei o apartamento, mas eu tinha medo. Mas eu gosto de quintal, eu gosto uhum. de grama, eu gosto de verde, sabe? Uhum. Eu gosto de ter espaço, assim, para tomar a sol. Família. Ah, ela... é. vai ter que ir pra lá. Nossa, você falando <laughs> isso me veio a família ah, na cabeça, não sei porquê. <laughs> Vai ter que ir pra lá? Olha só, eu Tô gente, te falar. É, aqui, aqui em São, São Paulo você não vai achar é isso, difícil, não, amor? Né? É, é. é difícil. Se achar, é, é, é tipo, caríssimo. Pois assim, é, é, lá é bem mais em conta. Né? É, bem mais. É, não não assim, não é tão. Porque agora aqui. valorizou. É, valorizou <laughs> muito. Não Agora, depois desse podcast aqui, valorizou muito mais, gente. Pelo amor de Deus, nem vai dar pra eu morar lá mais, não. <laughs> Ai, eu foguei. <laughs> Ei, levanta a aqui. <laughs> Ai, senhor. Eu foguei é. com a saliva. Só um longuinho. Não, mas a são é quando é, perde não. alguma coisa. Não é, não, é. É. São longuinhas. Oh, é são sombrar, são brasa, é que levanta o braço, gente. Não é São Longina. são longuinho é três anos. São braço? São bras. <laughs> são braço. São Como é que você vê assim? São braço. É, valor que tem que falar são brasileiros e é ah, levantar tá. o braço. A ah, coisa. Hum, não, dinheiro. é porque agora, por conta da pandemia, valorizou mesmo. que todo mundo quer uma tá trabalhando é. em casa, né? Hum. Nossa, eu, eu <coughs> passei mal com os preços, viu? Passei mal. É. Ah, não, eu cheguei gente. com valor achando que eu ia achar, tipo, umas mansão. Não. Que é, filho? Não tem não prêmio dá. de No Limite que aguenta isso, não, gente. Eu pelo não. amor de Deus, É Sim. foda. <laughs> eu que, é nós que lute, minha amiga? A gente vai ter que trabalhar muito pra pagar minha casa, gente. Por favor, engaja. Não, é pelo amor de Deus, gente. Dá like, favor. Deixa o comentário, compartilha é. com as amigas. É, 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 é. vamos lá. E já me segue aqui. lá também, que eu também tô tendo, querendo morar lá agora, né, gente? Então, você é. já tá. Me segue. Tá aparecendo o arroba da Paula aí? Tá aparecendo essa arroba já, gente. Se você ai, não segue, Paula, ainda segue. Segue ela. aí, gente, me siga. ajuda. ai mas é bom, né? Eu acho que casa também tem uma privacidade diferente do que prédio. É, você diferente. encontra as pessoas no elevador, no hall e tudo. A pessoa sabe a hora que você entrou, que você saiu e tudo. Isso aí me dá um pouquinho... Fora as paredes, né? Que você é, escuta que tá lá, tudo. Ah, escuta tudo. Coisa que você não quer escutar. <laughs> agora, agora, nesse, nesse esse apartamento, é aqui perto? Onde é que você está? Ah, estão? não. É perto do aeroporto de Congonhas. Ah, tá. É perto do aeroporto de Congonhas. Chama Vila Mascote, o bairro. A gente escolheu um bairro também que fosse mais tranquilo, assim. É, lá legal, você é, vê uma senhorinha andando com o cachorro na rua. Família, criança. Doce, então, doce. a gente... A gente já morou em Moema, aqui mais pra ah, cá, mas muito barulho de avião, né? É, barulho de avião. E assim, todo lugar tem um barzinho, né? Assim, nossa! Todo sério? lugar tem um restaurante, tem um barzinho, tem um amigo que tá ali do seu lado. Ah, vem aqui, tô aqui num barzinho aqui do lado da sua casa. Você <laughs> fica na rua o dia todo, gente. Não tem limite, não. Viu? Em Alphaville não vai ter isso, não. Não, <laughs> pois é. Aí a gente <laughs> falou, não, não vamos morar é um pouquinho gostoso. mais afastado. A gente foi por conta da Bia, né? Da nossa filha. E... Nossa, pois é, é todo mundo que tem e ano que vem eu quero ter filho tá então ah, já é? vai se preparando pois é gente a loucura Ai, né a pessoa cara... quer casar no início do ano já quer ter filho também eu quero ter filho ah eu acho é que, que eu quero ter dois você quer ter mais um quero mais um, é. um ou dois mais um ou dois é. né? já vamos mais ver o próximo vai, como é que vai ser e aí, né? Porque é. a minha filha ainda não dorme muito bem, né? Então aí a gente tá assim... No... <laughs> Sabe aquela história de privação de sono que você uhum. sentiu? Entendeu? Né? Então, ah, que foi... É tipo isso. Há um muito ano e três tempo. vezes já tá assim. <laughs> Mas então, eu não, não, não eu quero ter um... A gente quer. O Breno também quer até dois pra ter filho. Só que a gente quer ter ano que vem, porque eu vou fazer 33 ano que vem. Então acho que é uma idade gostosa, assim. Ainda uhum. tô com disposição, animada. É porque eu sei que gasta energia e depois ainda dá mais uns dois aninhos pra eu ter mais dá um, entendeu? Mais um. Então, que bom mais ou menos ano que vem, no outro. Ai, que hum. gostoso. E agora, falando de, de vida financeira, empreendedora e tal, quais são as, as, os próximos projetos? Tem alguma coisa? Bom, assim, é, a princípio, eu comecei antes do programa, eu tava começando a olhar uma questão de marca própria. Uhum. Só que aí começou o programa e foi uma loucura. Tipo, marca parar. de quê? Eu, eu tava colhendo uma roupa, roupa que fosse fitness e casual, que uhum. desse pra pessoa adaptar para ela usar. Não. Só treinar. Dá pra ela usar como uma jaqueta jeans, dá pra ela sair, dá pra ela adaptar no dia a dia. Nossa, gostei da ideia. E é bem legal. Então, eu peguei um estilista bem renomado para fazer o desenho da exclusiva para mim, né? Pra gente ter uma marca. Comecei a fazer o trabalho todo. Fiz o quê? Parei, porque Putz. eu entrei no No Limite. Hum. Foi uma loucura, eu não tive tempo, óbvio, né? Uhum. Enquanto eu tava lá para fazer. Então, esse projeto, ele tá em stand É um projeto que eu quero dar sequência. Fora isso, a gente... eu faço investimentos junto com o Breno também, nessa questão do... dos projetos dele, né? Óbvio, sou boba, eu não sou. Então, assim, <laughs> Amo! Ué, a, pessoa é casal, tá um... Lógico, a pessoa tá fazendo um projetaço Lógico. incrível. Lógico que eu vou aproveitar pra investir. Eu sei que é uma coisa... Tipo, imóvel pra vender depois isso. É. Uhum. Tô acompanhando de perto, consigo ver como é que vai ser e tudo. Então, dá pra gente investir junto nisso aí e fazer grana junto. Então, a gente, assim, a gente vai... Ah, o Breno também tá com, tá com outros projetos. Eu acho que a gente, como casal, a gente tenta se complementar. Eu, são poucas as coisas que eu penso assim, só eu entendeu? Só eu. A questão da marca é só eu. Mas o investimento já é o nosso. Então, assim, eu acho que a gente pensa muito como família, assim. Ai, legal. Ah, legal. sabe? A gente tem que ter nossas coisas, né? Eu acho que toda mulher tem que ter suas coisas, tem que ter sua independência, tem que lutar por isso, né? Pra você não depender de nada. Se assim, um dia, sei lá, acontecer qualquer coisa, você sai, ó. Minha e vida pronto. não mudou em nada. Uhum. continua igual. Meu nível não desceu. Eu, eu sou suficiente. Então, eu também busco isso, mas eu penso muito na nossa família. Que a gente... Ah, a gente, você quer... Pessoa Pô, você tá querendo vida. casar. Você quer construir uma né? família. Você vai, ah, tem que somar, não adianta, é, né? Tem então, a somar. gente pensa muita coisa junto em tipo de conteúdo que a gente quer é, criar junto, e-book pra gente ter, pra vender via internet também, que é legal. Porque muita gente hoje, tudo pela internet, né? Tudo. Então, me pedem muitas coisas de receitas e tudo. Por mais que eu não seja formada em gastronomia, sou a cozinheira de, de casa. Igual Ai, todo delícia. mundo, dona de casa uhum. que cozinha. Então, eu posso não saber a melhor técnica ou a técnica mais certa para fazer certa refeição, mas eu sei fazer ela boa, uhum. igual uma cozinheira de casa, igual a mãe da gente. Então, assim, me pedem dicas de como fazer, eu, eu faço. Eu gero esse tipo de conteúdo também na minha internet, no meu, no meu, na minha rede social. E o pessoal gosta muito, porque é acessível. Ela consegue fazer a mesma coisa que eu, porque não precisa de um maçarico, não precisa Nossa, jogar. Nossa, eu, eu sou a pessoa que consumo muitas receitas, gente. É, eu porque eu, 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 eu amo cozinhar, mas eu não sei muito bem. Eu, eu sei fazer doce. O salgado, é. eu não sou muito boa. Então, eu fico vendo sempre receitinha, assim, índice pra fazer. E seja rápido. fácil, né? É. É. Porque ninguém quer também receita… Nossa, é legal quando a gente cozinha e vai servir, tipo assim… É. <laughs> É, eu que filme esse! Aí, tipo, pão com ovo. Não, aí você, fala, aí você fala, ai, nem sei se ficou bom, prova, só esperando o elogio. É uma delícia. E eu acho que a família mineira, ela tem uma questão da, de sentar à mesa e comer Sim. todo mundo e ficar conversando. É muito gostoso. Eu acho que é um momento de união, assim, né? A, a comida aproxima. Uma festa tem a comida, no, no Natal tem comida, na Páscoa tem a comida. Então, no dia tudo a dia. Tudo envolve a comida. Tudo né? envolve. É muito gostoso você montar. Eu amo montar a mesa. Ah, Amo colocar lá os Nossa, eu acho jogo chique. Eu também, eu também. Não sei os pratos, eu uso os melhores pratos todo dia. Eu não guardo assim, ah, o dia que tiver a festa, eu vou usar esse prato aqui. Não é, você que tá ali todos os dias, eu né? Eu uso todo dia, gente. Minhas louças ficam lá todas, as melhores. Todas eu uso pra mim, pro Breno. Tá certo, hein? Não sabe dia de amanhã? Oxe. Oxe. É, não, e eu acho Oxe. que o carinho Oxe. que você tem com a sua visita, tipo, de fazer o melhor, você tem que fazer com você. Por que, que você vai fazer o melhor pro outro para pra você não, entendeu? Uhum. Então eu monto, faço a minha receita toda, monto a mesa, boto flor, boto não sei o ah, quê. Que pra legal. tomar um café da manhã. Tá ah, certo! Que linda! Tá certo, a gente come com os olhos também, né? É, eu Sim. adoro. Então, acho que a gente tá assim. Eu tô vendo essa questão da minha marca, tô vendo a questão do e-book também, que eu acho legal pra uhum. vender. tô fazendo esses investimentos junto com o Breno, e ele também tá trabalhando lá, fazendo os corres dele lá com a arquitetura. Tem empreendimento também de açaí, que ele tá começando agora. Então, ah. a gente tá fazendo várias coisas, né? É. E a internet aí tá aí também, que a gente adora. Eu, eu aprendi a trabalhar com a internet, eu amo. Eu acho que eu aprendi a trabalhar de um jeito que eu res, me respeito. E sabe os seus limites? É, aí. eu me respeito. Antes eu estava muito refém uhum. no início. Aí eu aprendi a me respeitar. Eu trabalho, eu faço meu, meu publi, eu faço tudo ali, mas que por isso que eu te falei, às vezes eu recuso um trabalho, eu seleciono bem, tem que ter muito a ver comigo, com o meu público, tem que ser real. Então, assim, eu respeito o meu momento. Não é tudo a troco do dinheiro. É, graças a Deus eu também consegui ter uma estabilidade financeira que me faz permitir Sim. fazer essas escolhas, né? Não julgo quem faz todos, todas as marcas, porque toda marca é digna também, né, uhum. gente? assim porque a, a empresa tá ali por trás daquela marca teve uma história também uhum. seja pequena ou grande seja um restaurante seja o que for mas eu eu tento trabalhar bem bem de acordo com a minha com a minha vida não virei refém da internet mas já fui já, já, já me libertei agora vou em paz liberte-se você também é, arrasta é, para cima e adquira o curso de Paula <laughs> compre o então, um e-book <laughs> não é de autoajuda não vou dar conta mas assim, é. então eu, eu aprendi a trabalhar com a internet. Eu amo hoje, eu amo essa troca. A galera pede é, conteúdo X, aí eu achar legal esse conteúdo, vou tentar gerar esse conteúdo. A única coisa que eu ainda tô com dificuldade é aquela coisa do TikTok, do Reels. Eu não, tô, não sou tão boa nisso. Nossa, é difícil. Você tem uma equipe que grava essas coisas? Tenho. Ou não? Eu, eu, eu contratei fixo já um, uma diária por semana para eu gravar meus vídeos. Aleatório, vídeo de conteúdo assim Sim, meu, orgânica, lá da minha casa, uh -huh. é, de culinária, ou de treino, tá. de qualquer coisa do meu apartamento, igual uh -huh. você viu coisas à toa. Eu aproveito quando tenho, faço as tento pubis. gravar, publico ele também pra ficar uma coisa mais profissional, mais bonita Sim. e tal. É, mas eu tenho uma diária por semana de vídeo, uma diária por semana de fotos para abastecer tanto foto à toa porque as nossas fotos fica boa, fica boa. Mas a foto do fotógrafo ficou bem fica bem melhor. um pouquinho ah, diferenciado, é. eu diria assim, né? Sim. É uma coisa muito boa. Gente, é não. Tem... É, assim, por mais que seja você sentada no sofá, você pega uma uma pessoa pega o celular e tira se o fotógrafo chega no meu lugar que eu sei tirar uma foto não sei o que Pronto. acontece não gente é um dom né eu acho que cada um tem <laughs> tem seu dom cada um tem e precisa ser valorizado é, precisa porque olha é, hoje em dia assim cada cada vez mais a gente aprende a ser tudo é. e a fazer tudo mais de qualquer jeito é, sabe? é não é não profissional é. então eu tento eu profissionalizei o meu trabalho então, Aham, isso certíssimo. me ajudou muito assim a ter dias, ter horário, ter aquilo para eu não ficar refém, porque a gente fica influenciador não tem férias. Você viaja de férias tem que filmar férias todas, você tem que pagar permuta. <laughs> Também a gente vai tirar férias. Ah, vamos pegar, tentar permuta de é. avião, de hospedagem, de comida, de, comida, de tudo. Aí Ai, quer que ter que férias. Pior que é, gente, é isso mesmo. Então que aqui no tempo. Não a, não a, a Bivolt também, você. Eu não é. sei se você tá. Vocês estão juntas? Como sim, é que funciona? Sim. Na verdade, assim, até julho do ano passado, junho, se eu não me engano, eu tinha uma pessoa que trabalhava comigo, eu não tinha uma agência, uma assessoria. Uhum. Então, era uma pessoa que trabalhava, fazia as minhas negociações e tudo, mas era uma pessoa, eu não tinha tinha uma uma né, equipe. Uma equipe. Uhum. Foi aí que apareceu a Bivolt que a gente começou a conversar, que eles iam abrir um braço novo na empresa para experts, não, porque eles trabalhavam com marcas antes. Sim. Então eles abriram um, um braço novo na empresa para trabalhar e eu achei legal porque eram poucas pessoas. Eu já tive propostas de outras assessorias que eram muito grandes. Uhum. Então tinham, sei lá, 400 assessorados, 500 uhum. assessorados. Aí eu falei assim, meu Deus, eu vou virar mais uma pessoa aqui, né? Assim, nesse mundão. Uhum. Não sei, nunca tinha trabalhado com assessoria. Então, quando chegou essa oportunidade de eu trabalhar com uma assessoria que tinha menos pessoas, que eu sabia que poderia me dar toda a atenção que eu, mas, que eu precisaria. Mas, inclusive, é. né? Uhum. Nossa, aí foi, foi o que eu precisava. Aí eu, foi daí que eu acho que eu comecei a me profissionalizar mais. Porque eu tinha muitas ideias, mas eu não sabia como colocar em prática. Tá. Então, quando você tem alguém que já sabe como colocar a sua ideia em prática, né? Facilita. Te orienta, é, é, aí eu falava, eu quero igual, eu quero gerar, igual, agora eu tô fazendo o do apartamento. Uhum. Ah, o que, que, que será que é legal? Ah, vamos mostrar cômodo por cômodo, para não ficar tão grande, você mostrar o apartamento inteiro de uma vez, fazer um vídeo gigante. Faz cômodo por cômodo, porque aí você pode mostrar um pouquinho mais de detalhe dentro do armário, uma curiosidade. Então ajuda a. Ah, eu quero agora falar sobre as plantas. O que, que vocês acham? Vocês acham que é legal? Eu amo planta adoro eu já falei que até quintal que ter tudo então na minha casa tem o apartamento é igual a casa cheio de planta. ah a galera gosta ah então vamos gerar esse conteúdo então me ajuda dos trabalhos a negociação dos trabalhos toda isso tudo também não, não sou eu que faço a negociação tudo chega por mim para mim Pra eu é, eu uhum. aprovo ou não os valores, eu aprovo ou não, mas quem faz a negociação, quem cuida de tudo, é eles. Então, eles me ajudam em projeto. Eu quero fazer um projeto de Réveillon, vou viajar no Réveillon. Vamos fazer um projeto? Quem que vai trazer? Quem que a gente pode chamar para participar junto? Qual marca que você acha que dá para trazer para o nosso projeto, para a gente. É, fazer, não sei se pergunta, não é permuta, não sei se é vermuta. Recebendo mesmo, fazer um projeto claro, para a marca. Claro, claro. Que tem a ver com a marca. Então, vai ter, sei lá, nós três vamos estar nessa, nesse Réveillon. Sim. Qual a marca que combina com a gente? Ah, eles querem ativar a gente? Vamos fazer, então, uma coisa legal para essa marca? Uhum. Então, isso tudo a Abivolt faz para mim. Que legal. Me ajuda a colocar em prática os meus projetos, entendeu? De sair do papel e a desenhar isso aí da melhor forma possível. Até porque se ficar sozinha fazendo tudo isso Não, não a gente tem condição curta, não. Dá, não não é tem gente. condição não. Eu já fiz isso um tempo. Você não evolui, você não consegue, você não consegue. Você faz, mas você não consegue evoluir. Você, não você consegue. sobrevive, né? É, Fora, você que, vai... Fora que você tem que ficar negociando você mesmo os valores ou não, você não dá, cria não. um personagem. Ah, agora é. Eu vou dar essa dica. Você sabe que muitos micro influenciadores sempre pedem é, dicas e tal. E uma dica muito boa quando eu era quando quando eu comecei não existia muito isso, né? De... Acho que você lembra, né? A gente tá, ó, há muito tempo, hein, Bru? Meu Deus do céu! Lá quando eu era mato, 10 aquelas... Dez, Dez anos, anos, é. Dez anos. E aí, eu fingia que eu tinha uma assessora. Hum. Então, eu respondia os, os e-mails hum. co como... Eu assinava como Júlia. Porque, assim, não era eu passando valor. Eu tinha vergonha de passar uh -huh. valor. Eu tinha vergonha de negociar e falar aí... Ah, mas eu não quero isso e tal. Porque a gente não quer se assim indispor, né? É, né? Lógico. Então, gente, se você tá começando agora... Coloca lá um e-mail na sua bio. Primeiro que tem que ter e-mail de contato sempre, é tá? Sempre, para sempre, deixar profissional o negócio. Coloca lá o e-mail e assina como outro nome, tá? Ou então pede pra sua amiga, pra sua irmã, pra sua tia, pro seu marido, pra alguém responder por <laughs> você, entendeu? Pra não ficar você ali dando a cara. É, é, ruim. é algo profissional, mais profissional. É. Né? E pra eu acho que hoje, assim, um, o que é bem diferencial é quanto mais profissional você é, porque é uma profissão muito amadora ainda. Então, eu acho que quanto mais profissional você é, mais diferente você é no mercado. Tá. Entendeu? Eu digo assim: não só de ter um videomaker para gravar, não é isso. É os bastidores, o contrato, a ah, negociação, entendi. a forma um como jurídico. você responde, o jurídico. Isso tudo te o deixa mais profissional. Né? É, porque o conteúdo pode ser orgânico, você mesmo pode gravar e, e super bombar. A questão não é essa: você não precisa ter esse videomaker e tal. Isso é só uma opção, Sim. uma escolha, né? Agora essa parte do burocrático você ser profissional é um diferente é. porque você vai trabalhar com uma marca gigante a marca é totalmente profissional gente a marca tem tudo aí você chega lá você toda sem noção é, que que tipo, eu vou fazer por onde eu começo é, né? não você precisa tentar profissionalizar isso a sua o seu trabalho para você trabalhar com grandes marcas para você trabalhar de um jeito certo Sim. né pagar seus impostos tudo que você tem que fazer de uma forma correta então eu acho que a marca te enxerga com outros olhos quando você tem essa essa parte do, dos bastidores que o povo não sabe que existe, não né? Sabe, não sabe, é. As pessoas acham que é assim. Chegou essa, essa caneca aqui, gente, ó. Chegou, já tô postando ela aqui, maravilhosa. <laughs> essa caneca é maravilhosa. Não, ela deixa a água Dois quente muito mais tempo. Dois meses é de negociação. <laughs> não, isso E é aqui... vai valor, e volta valor, é. e vai entrega, e volta entrega. E aí, manda briefing, a gente grava a prova. É. Ou não, refaz, ou não. Aí, depois, assim, fiscal, tem é a nota fiscal, tem pagamento, tem a cobrança, o imposto, tem tudo. Mandar os resultados. Normal. Nossa, Nossa os é Meu uma... Deus, é, é. é complicado. É bastante coisa. É, não é, é, é só coisa. a canequinha, não. Vamos ver se não. tem perguntas. Se Ai, tem tô curiosa, meu ver. Deus do céu. Adoro perguntas. Vamos ver se Vamos tem. Vamos assim, gosto mais Temos. ou menos, né, gente? Vamos começar perguntas. pelo Neto Moura. Moura. Ele falou, sou muito foda-bu, tenho uma tatu igual a dela. Ah, Mentira, Oi, qual? que tem um é, Neto Moura? Ah, podia ter especificado, né? Quantas ah, tatu você tem, Bruna? Né? Ave Maria. Sei lá. Eu amo. Uma 20 e poucos. É que assim, agora eu tenho várias pequenininhas. Ah, mentira, essa foi a que eu... Eu tenho 11, velho. Ninguém então diz... deve ter mais. É, tem, amiga, mas são minúsculos, é tipo, no Bem dedo. aqui, É, aqui, sabe? Eu tenho 17, Nossa. mas também. Eu achei muito linda essa que você tem dentro do braço. Essa aqui? Eu achei muito linda. Meu vovôzinho, fofinho. minha vovó. Ai, que legal. Fofinho, né? Eu achei muito linda. Uhum. Ah, ah eu, tenho, eu fui fazer, né? minhas tatuagens normalmente têm algum significado. Ah, assim. as minhas também. É, as eu minhas... gosto. <laughs> as minhas toa, né? Só que eu achei lindo o tatuei. Ah, no começo era significado. Gente, achei. minha irmã que tatuou um copo de gin. Uma taça Nossa, de gin tem um significado, filho. Tem, tem um isso, significado. Tá ela disse: aí. Eu amo gin. Falei, tudo podia bem, fica ser... à vontade. Tu podia ter feito uma de whisky, né? O Low Whisky. Low Whisky, é verdade. <laughs> Vou falar essa dica pra ela. Paula Morim. Oxi! É o quê? É. Jará? É... Deve, deve ser, é. ser fã-clube. Ah, aqui, ó. Não, não é. Ah, tá. Lê, amiga, Vamos primeiro. ler. Tudo bem. Oi, desde que a Paula mudou o user do Insta, vivo recebendo menção. Até meus amigos já me marcaram errado. Me sinto parte da vida dela, porque até nas perguntas me mencionam. Adoro o podcast de vocês. É alguém que tem o mesmo nome que você e você mudou o um arroba. Eu mudei o um arroba. Eu mudei o um arroba. Porque antes meu arroba era maior, era Paula Morim Barbosa, que era meu arroba uhum. desde que eu nasci, né? Que eu entrei no Instagram. E aí eu coloquei ele menorzinho. Coloquei só a Paula Amorim pra ficar mais fácil, né, gente? Pra ficar uh -huh. mais fácil. Então essa aí, coitada. Agora que tá... <laughs> pega as permutas, amor. Aproveita, aproveita. Vai nos lugares, tudo. Vai a no engaja. restaurante, come, marca. Fica maravilhosa. Olha só Paula Amorim. É. Tá boba? Aproveita. Ai. A Brenda Santana, ela é do fã clube, linda. Beijo, beijo maravilhosa. Brandinha. Ela falou: eu apareço aqui quando a convidada tem meu coração. Ai, Além que de fofa. vocês duas. Paula, tu é maravilhosa e minha admiração por você é imensurável. Eu amo vocês. Ai, que fofa, que fofa gente. Brenda Santana. Hum. Um beijo, Brindinha. Linda, um beijo, obrigada. Tamisa Barbosa. Já acompanhava a Tatá há mais tempo e amo. Conheci a Bu por conta do podcast, tô adorando. Paulinha, hum. aproveita a casa na. Pro... Gente, eu sempre erro na entonação. Amiga, né? Vamos, tá vamos precisando... voltar pro <laughs> português? Ah, mas a gente já saiu da escola há muito tempo, né? É. Gente? <laughs> oh, por gente? Né? Eu, né? Ela não, ela é mais nova. Não, eu abandonei também a escola. <laughs> Sim, a escola, nada, a faculdade. Faculdade, faculdade. Quase se formou. Paulinha, vírgula. Aproveita. Aproveita e casa na igreja com tudo que tem direito. É um momento único e surreal. É, não, essa dica eu vou pegar mesmo. Eu vou... É verdade. Essa eu vou com meu vestido lá, de 6 metros de calda. Caramba. Amo. Vou fazer tudo, gente. É Vai isso. entrar, a igreja ela é maravilhosa. Já escolhi a igreja, a igreja ah. é linda. Belo Horizonte tem muita igreja linda, não dá. E aquelas bonitinhas. É, né? então, de uhum. 60 mil anos, Sim. toda cheia de coisa. É muito Ai, lindo. ansiosa para ver as fotos. Já faz muita foto pra gente ver. Boa faz bem. live. Aquelas... É. faz tudo que não é transmissão ao vivo engaja a gente <laughs> quer acompanhar ao vivo um beijo Tamisa é, Fabi Fernandes não tenho pergunta apenas quero dizer que Paula, te acompanho desde bebê BBB e você é inspiração. Amo acompanhar você e o Breno. Tata e Bu, não perco nenhum pódio delas. Ai, gente. É gostoso assim, né, gente? A galera que acompanha aqui gosta de verdade. Nossa, obrigada demais, gente. Obrigada. Obrigada a todo mundo que acompanha a gente aqui, que segue a gente nas redes sociais. Vote no MC. MC Bial. Da onde? <laughs> Sim, gente, eu, vim, eu vou puxar uma torcida lá pra esse podcast. Ai, vamos, por favor! Vamos, amor. Votar, vamos puxar um mutirão de voto? Gente, vamos. podcast no no feminino, velho. Tem mais podcast feminino concorrendo? Eu não vejo. Vênus. Ah, tem o Vênus. É verdade. Hum. Verdade. Não, mas a gente vai ganhar. <laughs> mas, tem, eu tem. Sou competitiva. Vou por puxar favor. lá o um mutirão. Ai, Obrigada. Gente, você sabe que os, os fãs da Paula, já viu, amor? Você não tá entendendo não. o que foi a enxurrada de gente. Chama a Paula, chama a É verdade, Paula. é verdade. Chama a Paula. A gente falou, a gente já chamou, ela vem. Muita calma que já tá agendando. Nada. Tá tudo certo. Ai, mas eles são muito queridos. é né? mesmo. <laughs> Temos aqui a Carla Chiavelli. Meninas, tem uma lojinha de makes, bijus e acessórios. Tudo no precinho. Hum. Amo. Estamos no Insta, arroba lojafeitocristal. Arroba loja feito cristal. Amo assistir vocês. Um beijo, Carla. Muito obrigada. Obrigada, ah, Carla. Acabou? Ó, já, já, acabou o negocinho. Ah, acabou. Ah. Ah, mentira. Vamos dar ah, um assunto aqui, gente, pra ah, ah, gente conversar. Ah, qualquer coisa. Ah, vamos vamos qualquer falar coisa. do que? Você viu o tempo, menina? Nossa, não E o calor que tá, tá seco, fazendo aqui né? em São Paulo, gente. Nariz tá aqui. Ó, ó alguma coisa é verdade. Pra morar em São Paulo, você tem que ter saúde boa. Porque é um dia é um calor. No é. outro dia é um frio congelando. Aí no outro dia, calor. É verdade. Não dá. E você sabe que eu demoro até eu me, me acostumar. Tipo, pra mim tava frio. Aí eu acordei um dia e tava sol. Eu falei, não, tá frio ainda. Coloquei um casaco. <laughs> Minha irmã falou, amor, não você vai aonde? Oi, querida. O tá que, que aconteceu? 28 graus. É, agora o que, que eu faço? Virou rotina. Eu abro aqui, ó, é o clima tempo que é. eu aplicativo do, do celular, é e olho, falo tudo bem, vou me vestir. É verdade. favorável ao tempo. Nossa, eu, eu, eu tenho que fazer minha mala da semana na segunda-feira. Ela foi inventar de morar em Curitiba, Paula. Você Mas agora você tá vindo aqui pode? toda é então, semana? Toda semana vem, gente. <laughs> vem toda segunda ah. e volta quinta. Ah. É minha tá. saúde já... Mentira. Mas ela vai voltar pra São Paulo. Não, ah, e nós vamos fazer esse é projeto dessa casa sua, amor. É. Amigo, olha isso. Vamos fazer esse projeto ah. e arquiteta... Ah. Oh. Ah. Já dá uma economia boa, já. Demais. Vamos, a gente tem que se ajudar, né? A gente tá querendo morar na favela? Tá querendo. Então, assim, o que eu puder ajudar hoje, a gente vai tentar se ajudar. Ah, eu também, eu passo contato. A Bruna, a Bruna me chamou ontem, amiga. Tô esperando a lista. É o lista do que, a gente? Das permutas de casa. Ela, ela fez a casa inteira dela, do, praticamente do zero. Eu falei, me passa a é, Mas tudo, a permuta ela, okay, não tá rolando, amor. Seu contato, tá. só das coisas boas. Mas permuta Tá difícil, Tá difícil, viu, tá difícil. Tá difícil. É, o que mas tá de permuta passa, depois a gente repassa. Vai dar tudo. É, né? A gente é assim, A gente, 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 gente compartilha tudo. É. A gente também compartilha tudo, gente. É bom. É, é bom. Ótimo. A gente quer sempre o Guarda segredo outra. não, gente. É, é verdade, ah, não é pra quê? Tem gente que fica escondendo o ouro. Não, é gente que não passa contar de marca. Nossa, ah. puta puta. Nossa, eu também, que enrola. Nossa senhora, ficou puta. Ah, vou mandar <laughs> já, já, já mando é, já. É, eu vou pegar. Nossa. Só um minutinho. Não, não, tá não vai pegar não, vai pegar agora. <laughs> e aí, às vezes... <risos> <risos> às vezes eu não tenho, quem cuida das minhas coisas é minha irmã. Aí eu já mando. Ó, eu não tenho, mas se você quiser chamar minha irmã, ela te manda agora. Agora Sim. eu não consigo pegar, mas chama ela. porque Não, não é, a gente tem que se ajudar, gente. Claro. E tudo volta, né, boa coisa Gente, Tem é. lugar pra todo mundo, Tem, né? É verdade. Tá um. ai. ai, eu não quero ai, ir embora, tão Pera, não. que eu tô puxando assunto aqui, né, gente? Puxa, Nos puxa, pode perguntar aqui pra gente ficar conversando. Pode, a entrevistada vai entrevistar. Não, nós. é, depois eu vou ter que fazer uma entrevista com a Tatá do Baby, né? Da Baby, que é uma princesa, gente. Ela é uma princesinha. Né? Ela é nem, lindinha. né? Um... Ela tá muito forra, muito inteligente. Sério. Pois é, dá até medo, né? Esses cara, meninos de hoje em dia. Ela é perfeita. Ela tá falando tudo. Ela olha pra mim do nada e fala assim, Oxi, eu. Juro, oxi. porque ela viu a gente falando oxi, aí agora tudo pra ela é oxi. Mentira, eu não, a não e ela sei que essa chama, estrutura. Né? Não, ela chama Bu, Bu. bu. Não, só que aí ela engata na, na primeira e fica bu, bu, bu. Até você ir lá. <laughs> Esses dias eu fui na casa gente. da Tatá, ela tava comendo na cozinha, a gente na, na sala, assim, ela só olhava na frestinha que dava <laughs> diretamente pra mim, ela ficava, bu, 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 bu. Não, e a vontade que dá de chegar e pegar e esmagar, ah, pois é, uma. é. é demais, criança, a minha, é uma benção, gente. Vontade, até, dá dó do meu bebezinho. Hum. Dó, ficar é dó, fica só roxo. É demais, é demais. Uma delícia, espaço, é demais. Eu não sei quanto, como eu vi tanto tempo sem ter um filho, gente. Porque pois é, eu, todo mundo Deus. fala, né? Por isso que eu acho que eu tô... Chega já... um momento que você já tá querendo, não é? T sim, Às sim. A gente sim. sabe, assim, Não, não é fácil, né? Não é fácil, é muito é exaustivo, é cansativo. é tudo demais. Mas assim, o amor, você olha pra... É um é, amor então. que dói, você fala: oh Deus, protege esse serzinho aqui, por favor. Não quer que nada aconteça. Que dói é um é amor que dói, de verdade. De verdade. Quando você virar mãe, você vai entender. Você me fala. Ai, loucura, meu né? Deus do céu. Você tem filho bu? Não, não, não. tenho. Então... Mas quero ter também. Ah, então nós também. Na fila as então. próximas. <laughs> Ai, fala, muito obrigada. Obrigada. Ai, bem, amor. A gente é É leve, é de boa. É, né? é muito é, gostoso. Não, eu já tinha visto. É muito, muito gostoso. Ai, muito bom, mesmo. Bom. Ai que bom. Ah, é sempre bom conversar também, né, Sim. gente? Contar boa, as novidades, né? saber do povo. Não, e você sabe que é bom isso? Porque a gente tem um contato, assim, porque a gente não mexe no celular, né? É. Então a gente só mexe pra olhar os, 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 os superchats. Chat. Mas é aquilo de sentar, conversar, ouvir a é. pessoa mesmo, saber o que ela tem pra falar. Lá, o que, né? Essa troca. coisa de desconectar é importante, né? Demais. É. Muita gente sai, entra, chega no barzinho e tá só aqui, ó. só Sim. Ou qualquer lugar que seja, em casa, que recebe alguém, tá aqui na internet. É. Apesar da gente trabalhar com a internet, eu sempre falo, é importante desconectar, viu, gente? E conectar com quem tá ali do seu lado, porque às vezes a gente não repara muita coisa que acontece. Muita coisa, o tempo passa é. e você tá é. aqui, ó. Vendo a vida dos outros. Ai, é. ai. Ai, ai, que coisa <laughs> ai, maravilhosa. Vamos só ver aqui o que aconteceu aqui na última. <laughs> só um minutinho. <laughs> Deixa eu só ver aqui no Gosto do Dia. <laughs> Ô, gente, ai. agora antes de terminar a Pera, por favor, por voltem favor. na gente na MTV Miaw. A gente vai por falar favor. todos os programas e vai entrar no nosso Instagram lá, vai ter MTV Miaw também. A gente quer muito ganhar. A gente Vamos foi indicado. Fazer na categoria podcast nosso de cada dia, né? É isso, é isso Por favor, voltem na gente. A gente vai fazer mutirão. Inclusive, a Brenda que tá organizando é o grupo de mutirão a gente ah, vai que é? grupo de mutirão amor oh. tá muito legal eu, eu vou cara, puxar cara, um já. mutirão lá no Twitter eu amo fazer Ah, mutirão. é no Twitter no Twitter, no Twitter, é Twitter vale hashtag vale. é que eu não tenho muito seguidor no Twitter não eu assim não tenho muito seguidor eu não sei né se é muito ou não mas eu tenho amor mas mas o problema do meu seguidor é que ele é maravilhoso então assim, é maravilhoso é para votar é uma coisa de louco filha porque no... eu ganhei na votação né então Sim. Só de você ver aí, Gente. já dá, vamos, vamos puxar um mutirão Por pra Por favor. Pode delas ou puxar. Colocar na hashtag. Na, como que é? Trend top? Isso que fala. É, vamos tentar. Ah. Ou pelo menos puxar o um mutirão de voto. Sim. Para votar, é só fazer a hashtag ou tem que entrar lá no site e votar. Tem hashtag, hashtag conta e também. Conta. Ah, então não. Vamos é mais fazer. fácil, tá assim muito. né? Eu vou fazer um bate-papo lá com eles hoje, então, usando a hashtag. Boa. Boa, já é, ajuda, né? Vamos inventar ajuda uma hashtag. P é, não, amiga, dar... tem, a, tem a hashtag já pra valer o voto. Ah, tá. O é, voto. Mas é. a gente podia criar um nosso, a nossa hashtag. Pode dela. Não, mas vamos só continuar nessa tá hashtag, bom, hashtag pra a gente não confundir. É. Vai que confunde, <laughs> acho que é a outra. Que confunde, Melhor é, uma coisa é, Então, né? fazer isso. eu vou tá. as perguntas que eles quiserem fazer, que eu não respondi aqui, eu vou responder no Twitter. E a gente bom. vai. Ai, a, me... oh, a gente, gente vai ser assim, tá vendo? Exato. Obrigada, Paula. Sério. É, Ó, sigam a Paula aí, se você não segue ela no Instagram, segue agora. Agora, agora. Vai lá seguir ela e fala, vem pelo pote dela. Ah, maravilhosa. Me avisa, gente. Ai, muito obrigada, obrigada por ter vindo. A gente a amou. Olha, Amamos. tudo de bom, muito sucesso. Obrigada, obrigada, tata. Espero você. vocês. Quem sabe eu faço alguma coisa pra a gente fazer desafio no limite de comer alguma coisinha. Eu topo. Amor, não vou estar aí. Não. Você vai. Eu vou, eu corajosa, vou. gostei. Você vai também. Não sou corajosa não. Tá, tá. Vamos. É Melhor Nem me compromisso. Não, vou fazer uma culináriazinha gostosa. Vai tá. ter vocês em casa, Sim. muito mais legal, né? Obrigada, Sim. obrigada mesmo. Amei, obrigada amei. A obrigada a você. Obrigada. Obrigada, gente, por estar aqui acompanhando a gente também. Obrigada, viu, gente? Voltem muito. Se inscrevam aí nos nossos canais. Isso, que bora ao 500k aqui. 500K, aqui e nós. 200 lá no canal de cortes. Ai, Ai é a nós. gente também bateu 200 no Insta, gente. Ô, ah, meu Deus. Você tá vendo? Ó, oh, a gente tá bombando que demais. É? Esse podcast O que, que é isso? Que isso? Brasil? Nossa, <laughs> não é à toa que a gente quer expandindo. <laughs> de dias. Beijo! Obrigada, beijo, gente. Tchau. <laughs>